Beleza, União já vem a campo, daqui a pouco o Araguaia. União está aqui com o sol calorado no grande Lutero Lopes, na grande Rondonópolis. A escalação do União fica daquele jeito, o goleiro é o Elias, aí nós temos o Índio, camisa 2, o Lucão, o Barão, o Alex, e nós temos o Síndix, esse nome é diferente, Pikachu. Aí o meio vem Tomás, vem o Ian, vem o Douglas Natan, e também aqui o Carlos, o Anderson Canhoto. Técnicos, ele, Luciano Dias. União tá a campo. Trio de arbitragem aqui, meu grande amigo, comentarista Igor Ramos, vai chamar o trio de arbitragem. O Araguaia ainda não compareceu. A campo aparece, então, todo o time do União, o Esporte Clube. Torcida praticamente muito pouca, o sol encalorado na grande Rondonópolis. Daqui a pouco a gorduchinha rola no tapete verde aqui do engenheiro Lutero Lopes. O professor vai passando por ali, é o técnico do União, muito conhecido, cara inteligente, articulador. Daqui a pouco então vem o time do Araguaia. Araguaia, vamos lá então. O goleiro é ele, Lucas. Nós temos também aqui o zagueiro, que é o Matheus, camisa 3, 17 é ele, e Iagote, é isso mesmo, volante é o Lucas, 7 é o camisa Noel, e o camisa 8 é o Noel, camisa 10, o craque de bola, o Carlos. E aí eu tenho o camisa 11, Luiz Luz, camisa 9, Luiz Bahia, técnico é o Iago, esse é o time do Araguaia. Repeteco, vamos para o repeteco, para os times titulares, jogadores titulares do Araguaia. Camisa 1 é ele, Lucas, 13 é o Kaique, 3 é o Matheus Henrique, 14 é o Anderson, e aí 17 é o Lote. Lucas é o camisa 23, Lucas Ivo, bom de bola, rapaz. 7 é o Emanuel, 8 é o Igor Emílio, 10 é o Carlos Eduardo e 11 Luiz Henrique. 9 Luiz Bahia, assim montado é o time do Araguaia. Já está em campo o Araguaia, hein? Chama arbitragem. Você mesmo fala arbitragem. Que beleza, quem apita os jogos assistente, e muito bem eu conheço o árbitro da partida, Antônio Arruda, grande Antônio Arruda. E aqui nós temos os assistentes, né, que vão auxiliá-lo, sem dúvida alguma, Renan Antônio, e também assistente Maciel Barbosa, esse eu conheço, e o quarto árbitro, meu amigo do peito, André Melo Moura. Daqui a pouco, então, a bola gira, rola no tapete verde do Lutero Lopes. Então vamos lá, de transmissão FMTV. Vamos lá com o comentarista Igor Ramos. Que você faz a leitura do jogo aí hoje, o Igor Ramos? União super absoluto líder, né, com pontos à frente, e o time do Araguaia lá embaixo, Igor Ramos. Boa tarde. Tudo bem, maravilha. Boa tarde. Boa tarde para você, para os amigos que acompanham a transmissão da FMFTV. Hoje, a última rodada da primeira fase do Campeonato Mato-Grossense. Um jogo decisivo para o time do Araguaia, que briga contra o rebaixamento e é o décimo colocado. Lanterninha da competição, com apenas 5 pontos.
e precisa, necessita vencer para tentar sair dessa zona desconfortável, já que é o último colocado e há 7 jogos não vence no Campeonato Mato-Grossense. E com um técnico novo, né? O Emerson Matheus acabou saindo, deixando o clube na tarde de ontem. Quem assume é o técnico Hugo Alcântara. Já a União de Rondonópolis é o líder da competição, faz uma grande campanha. É o primeiro colocado em 8 jogos, 7 vitórias e uma campanha irretocável do time do técnico Luciano Dias. Para essa partida, teremos com certeza um grande jogo. Maravilha! Beleza, comigo Igor Ramos, comentarista, FMF TV. A bola já está girando no engenheiro Lutero Lopes. Desce com o time do Araguaia. Ele para, domina aquela velha gorduchinha, levanta a cabeça, se atrapalha todo. E o time do União na recomposição no sistema defensivo. Sol castigante, sol forte. Na Grande Rondonópolis, desce o time do União Esporte Clube. Torcida muito pequena, porque o União absoluto está aí na liderança total, última rodada, mas segue o jogo. Garotinho domina precisamente no ciclo central, ele faz o corte, o domínio de perna direita, levanta a cabeça, dá aquele tapinha na gorduchinha, chama na responsa o ala esquerdo, que já vai alçar a bola dentro da grande área. É o zagueirão do Araguaia, escora no peito, vai sair na boa, na moral, segue 0-0 no engenheiro Lutero Lopes. Campeonato Mato-Grossense, primeira divisão. Gira a bola, trabalha o time do Araguaia. Que é um tapete verde, né? Aqui no Lutero Lopes, que é fácil jogar na prática do futebol. Se você está online, me dá um sinal. Quem for para a rede, me dá um sinal. Eu estou atento para gritar o gol. Ele fez o domínio, puxa, já derrubou o jogador do Araguaia. Paralisado lá, Igor Ramos. Paralisado, marcado a primeira falta do jogo, que pertence ao time do Araguaia, que não tem outra alternativa, né, Maravilha? Vai ter que partir para cima, vai ter que propor o jogo. Embora jogue contra o líder da competição, União, que vem todo mesclado, como você já passou há pouco a escalação. O técnico Luciano Dias faz algumas alterações na equipe titular. Então, um time bem misto para essa partida, que hoje é válido apenas para o Araguaia, né? União já conseguiu a vaga direto na semifinal. Beleza, isso é fato. A gorduchinha sai pela linha de fundo. É tudo ou nada para o Araguaia. O Araguaia tem que vir para cima e tentar o resultado. União sempre mesclado, depois de saber da sua classificação com antecedência. Vem com o time todo mesclado pelo técnico de futebol, Luciano Dias. Sol castigante, o meu goleirão já quebra para frente, grande Lucas, quebra para frente, ela gira aqui no ciclo central. O defensivo do Araguaia domina de perto da canhota, trabalhou, ela vai pela linha de lado, é mais um arremesso favorável ao time do União Esporte Clube, que aparentemente até os meninos estão interessados no jogo, o time do União. São mesclados, são suplentes, aí quer mostrar a prática do futebol e ganhar, é claro, sem dúvida alguma, uma oportunidade no time do União. Segue o jogo, trabalha a jogada pela ala direita ali, ele vai cruzar dentro da grande área, subiu, viajou o goleirão Lucas, só acompanhou ela que se perde pela linha de fundo. Esses 15 minutos, né, Igor Ramos, é mais de adaptação, né? O pessoal não se atreve a tentar nada agora, né? 15 minutos rodados, até chegar a 15, só tem 3, então vai sentar a poeira lá nos 15 minutos, né? É, bem por aí, né? Mas vale ressaltar, viu, Maravilha, que quem tem que propor o jogo nessa circunstância é o Araguaia, né? O Araguaia necessita da vitória para não ser rebaixado, até porque todos os outros 4 jogos são realizados de forma simultânea. Então, para essa partida aqui, eu acho que não tem muita alternativa o time do técnico Hugo Alcântara, que era o auxiliar técnico com a demissão do Emerson Matheus na noite de ontem. Então, o novo treinador do Araguaia, o velho conhecido do futebol do Mato Grosso, Hugo Alcântara, dirige o time do Araguaia na partida de hoje. Que beleza, tudo ou nada para o Araguaia. Ele tem que ir para cima, sem dúvida alguma. Alex, o bom jogador, faz a bola girar e trabalhar pelo setor esquerdo de ataque, que vai chuveirar. Eu senti um clima, o defensivo do Araguaia organiza a casa, trabalha a jogada livre, leve e solto dali. A batucada da torcida está bem próximo da gente, isso é gostoso, é legal, é emocionante. Olha, União é contra-ataque, pode pintar o primeiro. Deu um tatuazinho na resposta, bora ver o que ele faz ali.
É, o Anderson Canhoto deixou escapulir. Ela vem pelo setor direito de ataque. Bola alçada na grande área. Quem sabe agora? Defensivo do Araguaia, linha de fundo, tiro de canto. Igor Ramos. Chegou bem agora no cruzamento pela direita, né? A União tem a posse de bola, pressiona o Araguaia nesse início de jogo e tem escanteio. Quem vem ali para fazer a cobrança me parece o Pikachu, né? Na verdade é o camisa número 11, né? Quem vem ali para fazer a cobrança é o Anderson Canhoto, vai jogar essa bola dentro da área. Bom jogador, viu, Igor Gama? Anderson Canhoto vai chuveirar na bola dentro da grande área. Eu tô sentindo o clima do gol. Explodiu no travessão, professor. Diz que tá paralisado, Igor Ramos. O que ele viu lá? Me parece que o árbitro da partida marcou uma falta, né? Uma falta ali para cima do goleiro Lucas. Na hora da saída de bola, ele acabou sendo empurrado. E o árbitro em cima do lance paralisou e marcou a falta que pertence ao Araguaia. Mas o União já chegou com um perigo, né, Maravilha? Esse cruzamento para dentro da área. E aí a finalização, antes da finalização, aliás, quem fechava por ali era o próprio o Ian. E a zaga do Araguaia colocou para fora. Começa mandando no jogo União, mesmo com um time alternativo. Ainda assim é perigoso para cima do Araguaia. Eu tô de olho nesse Anderson Canhoto, ele é muito giga de memória. Igor Ramos, o cara é habilidoso, cobrou escanteio, ela chuveirou, bateu no travessão. Esse rapazinho é muito giga de memória, tem facilidade. A bola tá paralisada, a falta já foi cobrada pelo time do Araguaia. Os meninos vêm para cima, desce na boa, na moral, ele levanta a cabeça, dá um tapa, o time do União ali. Só faz o acompanhamento, ela vai pela linha de lado. Por hora 0-0, 6 rodados cravado da etapa inicial. No Lutero Lopes, União tem 0-0 também para o Araguaia. Olha o Douglas Natan, estava com a bola, o camisa 10 do União, está paralisado, caiu. Jogador do Araguaia, Igor Ramos, tem gente no solo. E está sentindo bastante por ali, né? Me parece o Luiz. É isso mesmo, Luiz Bahia, camisa número 9, já recuperado por ali. O árbitro vai dar bola em jogo. Neste momento, viu, Maravilha, como nós já dissemos no início da transmissão, os 5 jogos da rodada, né, contando com esse aqui do Lutero Lopes, já estão em andamento, todos eles seguem 0-0. É a última rodada da primeira fase do Mato Grossense. Mesmo horário, né, Igor Ramos? Todos no mesmo horário. Olha o Anderson Canhoto, habilidoso, muito chique de memória, recebe bola. Ele escorregou. O Araguaia rouba a bola na boa, na moral, vem pra cima. E quem sabe agora, União se recompõe com ele, camisa 8. Bom rapaz, Tomás. Ele faz o giro, trabalha a jogada ali com o jogador que é o Alex, é bom de bola. Legalzinho, ele vai fazer do outro lado com a ala esquerda. Ela vai correr mais do que ele, não, ele antecipa. Pela linha esquerda de ataque, ele desce, faz o corte, levanta a cabeça. Eu quero ver. O volante é o Pikachu, é bom de bola. Vai cruzar na grande área. Ela viaja, gorduchinha. Vai saindo pela ala direita ali do selo esquerdo defensivo do time do Araguaia. 0-0, 7:30 passado, cravado da primeira etapa. Os outros jogos também, Igor Ramos, tá tudo 0-0. Os outros nessa rodada. Exatamente, Maravilha, todos os jogos nesse momento 0-0, lembrando que o Campeonato Mato Grossense tem a sua última rodada da primeira fase hoje, por isso há cinco partidas sendo realizada de maneira simultânea. Por enquanto, os 5 jogos ainda não saíram gols, assim que a gente tiver os resultados a gente vai passando para o pessoal aqui na nossa transmissão. Que beleza, aqui por hora também segue 0-0, bora pro jogo, o time do Araguaia, trabalha na jogada, ele recebe, tá na boa, Luiz Luz, é bom jogador, mas antecipado, ela se perde pela linha lateral. Que beleza, o time do União na defensiva recebe, trabalha a jogada com o Lucão, o grandalhão, ele começa pela ala esquerda, desce de pé em pé a gorducinha, aparentemente União dominando toda a partida, mesmo com o time mesclado. Que beleza, domina Douglas Natan, o craque da 10, esse cara joga fácil, tá na linha de fundo, deram rapa nele ali, o jogador do Araguaia, a gorducinha se perde pela linha lateral. Já cobrado o arremesso, ele faz o domínio, tá na boa ali, o Pikachu aparece em todas, falta, tá paralisado, Igor Ramos, é falta perigosa, hein, favorável ao time do União Esporte Clube. Praticamente na entrada da grande área, né, uma falta ali mais pela meia esquerda e um lugar bem perigoso para uma cobrança de perna direita, né, ou quem é canhoto ali por um chute forte. Fato é
que o União tem a primeira grande oportunidade na cobrança de bola parada. Opa, o goleiro sentiu, viu, Igor Ramos? Que situação. É alguma coisa séria, viu, Igor Ramos? Ambulância, pelo amor de Deus. O goleiro não tá bem, Igor Ramos. Olha, causa preocupação, viu? Será que é o calor, bateu a cabeça? Eu não vi o causa Igor Ramos. Muita... Eu também não... Agora que eu fui me atentar, meu mas... Meu Deus, corre. Tá pedindo pra correr, né? Olha, tirar, tão pedindo pra ambulância placa, entrar no gramado, viu? Na cara, mede já vai lá. Vai dar tudo certo, viu, Igor tomara Ramos? Tomara que não seja nada de grave ali com o goleiro do Araguaia. A ambulância tá entrando nesse momento no gramado do estádio Lutero Lopes. A gente vê, não vê na imagem agora, mas a ambulância está vindo muito rápido. Agora 10 minutos, a tá, Igor Ramos? Da ambulância, já entrou. É, mas me parece rápido. Que... Olha, eu vejo a imagem do Pikachu orando no gramado, viu? Camisa número 7 do União, isso, com os braços abertos pessoal, por ali. E ele bateu muita perna, o goleiro. Ficou batendo a perna, descaído ao chão. Para a nossa produção, viu, Maravilha? Isso. Se a gente tiver... O replay do lance, porque eu tava olhando, observando uma outra coisa, Maravilha. Olha lá, porque a imagem nossa tava fechada aqui na cobrança da falta. Entendo. Olha aqui, no cantinho direito do vídeo, olha, ele caiu sozinho. Não bateu cabeça, não aconteceu nada. Não. Ele ia preparar para montar a barreira. Exatamente, exatamente. Preocupante. A gente pode ver de novo, Ravel, por gentileza, o lance tava ali armando, o árbitro da partida tava... contando ali os passos para fazer a marcação, ele e ele cai sozinho aqui ele no desabou. Canto direito. Desabou. Da tela. Ele nem estava olhando para a barreira, estava de costas para a barreira, né? Tomara que seja apenas um mal-estar, viu, Maravilha? Tomara, Deus, né? A gente torce para isso, nós temos um calor muito forte aqui no estádio Lutero Lopes em Rondonópolis, e então, assim, tomara que apenas tenha ali se sentido alguma indisposição, né? Mas me parece que já está resolvido. Eu vejo aqui na imagem o médico do União, o Dr. Cléo, que é um excelente, profissional, por sinal, Dr. Cléo. Sim, está o delegado da partida por ali também, o Eduardo Henrique, está conversando com o árbitro dentro do gramado, que é o Albert da Costa. Enfim, olha, eu acho que estão entrando dentro da ambulância, ou pelo menos... retiraram a maca. A gente consegue deitado. Aproximar. Ele permanece deitado. Tá, Igor Ramos, lá no chão. Tá, no solo. Ele tá no chão, tá, né? Porque agora sim. Não estou entendendo imagem... por que tanta demora. Tem que fazer primeiro aquele atendimento ou já ir direto para a ambulância e para o hospital? Ele está deitado, o Igor Ramos. Mas me parece um procedimento médico ali, claro, entendo. O Dr. Cléo entende quais são os passos que precisam ser feitos. Mas me pareceu mal-estar mesmo do goleiro Lucas. Essa é a nossa torcida. Também. Agora, Igor Ramos. Ele ainda estamos... continua caído, né? Caído. Aqui só que agora. Azul, né? Só que aparentemente está tendo movimento, né? Eu estou percebendo que ele está tendo movimento. Agora eu quero fazer uma pergunta, ô Igor Ramos. Você que é mato-grossense, acompanha? Ele está levantando lá, tá? Me parece... Sentou na maca... Me parece que ele está ali sentado agora, né? Mas é viável jogar nesse horário, Igor Ramos, sabendo que o nosso Mato Grosso é esse sol forte, sim, esse horário? Nós sabemos que as partidas estão sendo realizadas de maneira simultânea, né? Então, por isso, o jogo marcado para as 15h30 aqui no estádio Lutero Lopes, em Rondonópolis. Então, assim, a questão do horário é clara, é um sol muito quente, é um calor muito forte aqui no Mato Grosso. E, consequentemente, também em suas cidades, principalmente aqui em Rondonópolis. Então, isso acaba sendo uma situação difícil, né? Mas a gente torce ali para que o goleiro Lucas possa ser atendido o mais rápido possível. Ele sentou, aparentemente está sentado agora. Está aí, Igor Ramos, está sentado. Pessoal todo próximo ali, o delegado está lá, o Luiz Henrique está lá, o delegado da partida. O Eduardo Henrique, que é o delegado do jogo. O delegado. A gente André vê no... Moura, o quarto árbitro também, está próximo. A gente vê ali no centro da imagem. Isso. E o Albert, que é o árbitro do jogo, ali acompanhando um pouquinho com a distância maior. Mas a gente realmente fica na torcida. Agora tem até um guarda-sol ali, né? Isso. Em cima do goleiro, a gente vê ali. É muito quente, né? O sol é muito forte.
Mas é isso, maravilha. Enquanto o goleiro, então, o goleiro Lucas está sendo... Os outros resultados, Igor Ramos, ninguém pintou no marcador, não. Ninguém mexeu na rede, balançou, não, né? É, deixa eu dar uma olhada. Vamos dar uma olhada. Dá uma olhada, por favor. O goleiro reserva, que é o suplente, está em aquecimento, camisa 12, isso é natural, que isso ocorra. E fazemos votos e fé que o goleiro principal, Lucas, do time do Araguaia, só teve um mal-estar devido ao calor ou alguma coisa assim parecido e que vai voltar com tranquilidade. O goleiro reserva está em aquecimento ali, o suplente do Lucas. É o Felipe, viu? Felipe, camisa número 12. O Felipe já está se preparando, caso o goleiro Lucas não volte a partida, não tenha possibilidade de voltar, o goleiro Felipe, camisa 12 do Araguaia, já está no aquecimento. Enquanto isso, a gente vê a imagem ali dos jogadores que estão fazendo uma espécie de tapume ali, né? Para tentar protegê-lo do sol, enfim. Tem um guarda-chuva ali também, um guarda-sol ali, junto com o goleiro Lucas. E me parece que já está na maca, né? Não, vai ser colocado na maca agora, né? A gente vê a maca aqui. Então, realmente, esperamos que seja apenas um mal-estar, já não... Não há aquele princípio de tumulto ou de jogadores que estejam de alguma maneira mais nervosos por ali. Então, me parece estar mais calmo a situação, viu? Maravilha. Está sendo contornado, graças a Deus, aparentemente. Aí a ambulância leva ele e vai dar tudo certo. Então, provável que o goleiro Felipe, camisa 12, vai substituir o goleiro Lucas do Araguaia. Um incidente que isso pode acontecer em qualquer região, área esportiva e principalmente do futebol, né? Isso acontece. Independente também do não só o calor, mas de repente pode isso acontecer com qualquer ser humano. Mas fazemos votos que aí volte e esteja tudo bem com o goleiro Lucas do Araguaia. O cronômetro marca 16 minutos e 20 segundos da etapa inicial primeira aqui no Engenheiro Lutero Lopes para o jogo de União 0-0 para o time do Araguaia. Foi interceptado ali pelos 13 minutos, quero acreditar, ou 10 minutos, né? Mas já está voltando às normalidades, tomara Deus, a ambulância vai levar o rapaz mesmo, o goleiro Lucas. Delegado da partida acompanha lá, o juiz de futebol, os amigos, jogadores dele também. O time do Araguai, o Maciel como auxiliar, está acompanhando também. Ô, maravilha, enquanto isso, vamos então dar uma volta pelos resultados dos jogos que estão acontecendo nesse momento. Diga lá. Lá no estádio Passo das Emas, um resultado que... Lucas do Rio Verde. Que interessa diretamente para o Araguaia aqui, Luverdense e Dom Bosco vão empatando por 0-0 neste momento, 17 minutos de jogo lá no estádio Passo das Emas, 0-0. Mesmo o placar de Operário e Academia que vão empatando no Dito Souza, Primavera e Misto, 15 minutos da primeira etapa, também 0-0. Em Cuiabá, na Arena Pantanal, o Cuiabá vai empatando com o Nova Mutum também por 0-0, ou seja, não saiu nenhum gol ainda no Campeonato Mato Grossense. Até o presente momento, nenhum gol, nenhuma rede balançou no Campeonato Mato Grossense, primeira divisão, e os jogos vão ficando 0-0. Depois, Igor Ramos, eu tenho uma dúvida, como é que fica a situação da Academia de Rondonópolis, sendo que o Araguaia... briga para não cair, mas a Academia também está com uma quantidade de pontos bem abaixo, não é isso? O Academia é o primeiro fora da zona do rebaixamento, tem apenas 6 pontos na competição, os mesmos 6 pontos do Dom Bosco, que vai empatando com o Luverdense. Então, como não saiu gols na rodada, a classificação permanece do jeito que começou, né? Correto. Então, os três brigam, né? Os três, junto com o Primavera. Tem também o Primavera. O Primavera é o sétimo colocado com 7 pontos. Então são os times que brigam ali para não cair, o Primavera e o Araguaia, que neste momento estão fora ali da zona do rebaixamento. Dom Bosco e Araguaia estão na zona do descenso. Enquanto isso também, viu, maravilha, vamos com a galera aqui no nosso chat, da nossa arquibancada virtual, que estão participando conosco através aqui da FMF-TV. A Renata Fontes está na torcida pelo Araguaia.
O Marcos também está aqui na transmissão. O Cleito Fraumer está dizendo que os jogadores do Araguaia não treinaram devido aos pagamentos, dos não pagamentos dos salários. Realmente, os jogadores do Araguaia... Puxa vida. Os jogadores do Araguaia durante a semana... Não receberam. Não, na realidade, eles ameaçaram, né, a fazer greve por não acerto dos seus salários, mas ontem foi resolvido, né? Eu estava conversando com a diretoria do Araguaia pouco antes do jogo começar aqui no Lutero, então eles me garantiram que os salários foram pagos para os jogadores, para a comissão técnica, e também confirmaram a saída do técnico Matheus, do Emerson Matheus, que deixou o cargo, junto também com os jogadores, o Subá e o Fred. Os dois jogadores acabaram deixando o elenco ontem, juntamente com o técnico Emerson Matheus, e o velho conhecido do futebol de Mato Grosso, o Hugo Alcântara, assume o Araguaia nesse jogo decisivo, um jogo de vida ou morte para o time da Arara da Serra, que precisa urgentemente vencer o jogo para tentar brigar pela permanência no Campeonato Mato Grossense. Né? Vale... E eles estão com quantos pontos, Igor Ramos, o Araguaia? Ele pontuou quantos? Nesse momento, o Araguaia é o último colocado do Mato Grossense, tem apenas 5 pontos na competição. Se ganha hoje, vai a 8, né? Já se salva, né? Mas aí depende do jogo do Dom Bosco. Isso, também, depende, né? Dos outros. Depende, e do Primavera também. Depende do Dom Bosco, depende da Academia, depende do Primavera, ou seja, então, o Araguaia é o último colocado e tem que vencer a partida e torcer contra os seus concorrentes diretos. Uma situação delicada, né? Luta contra o rebaixamento, com certeza. Situação delicada. O Araguaia tem que vencer o jogo, vencer o União Esporte Clube no Engenheiro Lutero Lopes, e ainda torcer por resultados dos seus adversários, afirma Igor Ramos, o nosso comentarista FMF-TV. A bola continua girando. A bola não pode girar, a ambulância vai saindo com o goleiro Lucas, né? O jogador estava fazendo um bate-bola ali para não parar também o ritmo, é claro, né, Igor Maravilha. Ramos? O pessoal está batendo bola ali no campo. Diga lá. Exatamente. Chega a informação para a gente aqui na cabine da FMF-TV que o goleiro Lucas está consciente e levado, só para complementar a informação, será levado ao hospital nesse momento para que ele possa ser melhor atendido, né? Que bom. E o goleiro Felipe, camisa 12... Já entrou, substitui, né? Já entrou, já está em campo. E agora é a falta, aquela perigosa. Muita gente paquera ali. Anderson Canhoto, toda uma galera paquerando a gorduchinha para cobrar a falta. Bora ver quem vai, né? Bora ver quem vai cobrar essa falta. Pikachu está por ali, Anderson Canhoto, toda uma galera querendo cobrar aquela falta. O juizão vai lá cobrar, fazer a medição dos passos, colocar aquela muralha. E o goleiro Felipe monta a barreira ali, com vários jogadores, por sinal. Douglas Natan e companhia está por ali. Pikachu, tem Anderson Canhoto, alguém vai bater na gorduchinha e bora ver o que vai acontecer. A muralha humana foi formada ali, vários jogadores, o goleiro Felipe está de olho no centro do gol. Se for pro gol, me chama que eu vou. Bateu legalzinho. Puxa, pegou na reportagem, Igor Gomes. Aí não pode, mas passou perto. Igor, olha, Ramos. Olha, eu acho que acertou alguém atrás do gol, viu? Isso, a gente vai na repetição. O pessoal da 104, lá do Luciano Feitosa, meu amigo, por sinal ainda. A gente vai ver na repetição. A moça, acertou a moça. Olha lado só. De fora. Rapaz, pegou na moça. Não pode, joga. Faz o gol, meu garotinho. Coloca lá onde a corujinha dorme para o goleiro não buscar. Segue 0-0 por hora. União Esporte Clube no Lutero Lopes tem 0. 0 para o Araguaia, Campeonato Mato Grossense, Primeira Divisão. FMF-TV transmite essa grande partida. 23:38, caminhando para 24, teve a paralisação, depois a gente faz a computação, teve a paralisação do jogo. Ele vai alçar a bola dentro da grande área, bora ver o que ele faz, o time do Araguaia vem para cima, como diz Igor Ramos, não tem tanta opção, é vir e vir para cima.
É, porque jogo a mais perder, tanto faz para quem já perdeu tanto. Bola alçada, pode pintar o primeiro gol, afasta, tira o perigo. Time do Araguaia é valente, vem para cima, tentando mostrar as primeiras forças ali. Ele vai fazer o giro. É, o meio é o Carlos, o camisa 10, e bom jogador, mas não teve evolução na sua jogada. Arremesso favorável à União. Já cobrado o arremesso. Belisca de cabeça, faça tiro perigo, vem com Carlos, que seria o camisa 10 do Araguaia. Retorcendo com o goleiro Elias, goleiro do União. Camisa 3 é o Lucão, grande Lucão, trabalha a jogada e gira, trabalhou legalzinho ali. No círculo central, eu senti um clima Pikachu. Camisa 7 é Pikachu, perna canhota, ele é bom jogador. Deu um totozinho, recomeço no setor esquerdo, de ofensivo, de ataque. A bola alçada na grande área, ele vai fazer o giro, bora ver o que acontece. Ele vai bater direto. Ela foi embora. O Thomas, Igor Ramos, foi embora, gorduchinha, 0-0. A finalização de fora da área, né? Me pareceu até mesmo foi o acho que foi o Najib, o, viu? Ou o Thomas, 8, o ambas, Thomas, né? Não, foi o Thomas, Thomas perfeito. Thomas, o Thomas, camisa 8. Número 8. O moreninho, quem, Thomas. Quem finalizou ali de fora da área, a bola acabou passando por cima do gol do goleiro Felipe, fazer a reposição de bola. Por enquanto, 0-0 em todos os outros jogos da nona rodada do Campeonato Mato-Grossense. Que beleza, segue 0-0, Luiz Luz, é bom jogador, mas deixou escapulir na bola, trabalha a jogada com o Alex, é bom jogador esse Alex, joga fácil demais. Bora Abraão, Abraão faz o domínio, retrocede aqui, recomeço de jogada com o time do União Esporte Clube. Olha o Thomas, faz o giro, legalzinho, bora Lucão, grande Lucão, dá um tatozinho na bola, chama o seu ala direito, que procura ali, bola pro jogo, ele vai fazer a jogada, interceptado pelo time do Araguaia. É lá e cá, o jogo é bom, né, Igor Ramos? Movimentação dos dois lados, né? É, embora tivemos a parada ali para o atendimento do goleiro Lucas, né? O jogo deu uma esfriada, mas o fato é que o União começou melhor o primeiro tempo, já teve duas boas oportunidades com o Thomas na finalização de fora da área e também na cobrança de falta, agora há pouco, que passou ali muito perto do goleiro Felipe. É, o União tem a posse da bola, tem o domínio, tenta ser um pouco agressivo, e o Araguaia, que necessita da vitória, por enquanto vai se defendendo como pode. União, por jogar em classe, é claro, absolutamente invicto e líder da competição, vai dominando a partida. Se esperava isso, é claro. A bola gira, trabalha ali com o sistema defensivo do time do Araguaia. Bora pro jogo, minha gente. Tem que ir para cima, Araguaia. E União se defende, contra-ataca e mostra a sua força dentro do engenheiro Lutero Lopes. Por hora 0-0, 26 cravado, indo para 27, mas teve a paralisação do jogo pela o incidente que aconteceu com o goleiro Lucas, e o Felipe, o camisa 12, o substituiu. Segue 0-0, time do Araguaia vem se dominando, girando a bola, girando no tapete verde do Lutero Lopes. Esse Lutero Lopes também é um campo maravilhoso, aonde se faz uma prática, boa prática do futebol. Giro trabalha com o Pikachu, ele aparece muito no jogo, é bom jogador, trabalha de perna canhota, é muito giga de memória. O jogador, quando joga fácil, é fácil conhecê-lo. Pikachu, dentre eles, do União, joga fácil. Recebe ali, no, principalmente no ciclo central, tá pedindo bola. Olha o contra-ataque, afasta, tira o perigo, domina a bola, Pikachu, tudo passa por ele, é bom jogador. Ele faz o domínio, giro também, pra ninguém, o goleiro Felipe vai lá, todinha dele, Igor Ramos, 0-0. E ele tentou a tabela ali com o Anderson Canhoto, né? A devolução de bola, a hora que tentou colocar ali para o Pikachu, acabou ficando esticada demais. E aí o goleiro Felipe saiu muito bem para poder fazer a interceptação do lance. Os outros jogos todos 0-0. Portanto, a classificação, nós já temos os classificados, viu, Maravilha? Que bom, passa aí para nós. União e Cuiabá são semifinalistas, já atingiram as duas primeiras colocações e passaram direto para a semifinal. Certo. Enquanto Luverdense, Misto, Operário e Nova Mutum já estão classificados aos playoffs do Campeonato Mato-Grossense. E os outros quatro que brigam... Briga para não cair. Contra a zona do rebaixamento, Primavera... A zona do sofrimento. A Academia, o time do Dom Bosco e também o Araguaia. Por enquanto, todos 0-0. Então, neste momento, temos Dom Bosco
e Araguaia caindo para a segunda divisão. Puxa vida. Depois eu lhe faço uma pergunta, Igor Ramos. Vem para cima o Araguaia. Bateu, resvalou em alguém. Sobrou com camisa de número. Esse é bom jogador. Opa, derrubaram o Luiz Bahia. Eu faço a pergunta, Igor Ramos. Independente que o Cuiabá vença, a segunda partida da é assim, se tudo ocorrer muito bem, pode ser no Engenheiro Lutero Lopes ou ainda configura isso? Como que funciona aí? Porque a União está assim com mais pontos à frente, né, Igor Ramos? Do Cuiabá Esporte Clube, é isso? Exatamente. Lembrando que as duas equipes que terminarem na primeira colocação, o caso do União e Cuiabá, que já garantiram a primeira, o primeiro e o segundo lugar, respectivamente, farão os jogos de volta em casa. Caso as duas equipes cheguem à grande decisão, o União fará o último jogo aqui no Lutero. Olha o Índio, bora pro boa, boa resposta, grande Igor Ramos, pode pintar com onde isso caiu. Puxa, ele demorou um pouquinho, Igor Ramos, é escanteio. Pela direita, né, a gente vê na repetição agora a jogada do Anderson Canhoto, a bola bateu em cima do quarto zagueiro do time do Araguaia, foi pela última linha, mas o árbitro entendeu que houve, acho que o tiro de retorno, hein? O toque por último. Ele está dando tiro de retorno, justamente. O toque por último ali no jogador do União, portanto, apenas o tiro de meta para o goleiro Felipe fazer a reposição. Então, os times, tanto União como Cuiabá, e pelo jeito é o Cuiabá, o União, perdão, deve decidir aqui no Engenheiro Lutero Lopes. Que beleza, reforça, que beleza, que legal, isso é uma boa informação. Melhor gestão da história da federação, pagamento de todas as despesas das equipes, hotel, transporte, refeição, arbitragem, R$50 mil em cada equipe, transmissão na Globo, transmissão na FMF TV, que legal, rapaz, que legal. Aaron Dresch. Presidente Aaron Dresch, parabéns, você é muito giga de memória, Aaron Dresch, tá tudo em dias, o Aaron Dresch é muito giga de memória, pagou em dias, isso é bonito, que beleza, olha, União desce pra cima, setor esquerdo de ataque, pode pintar o primeiro, mas o Araguaia não tem nada de boba, se defende como pode, é contra-ataque, eu gosto do contra-ataque, bora pro jogo, virou legalzinho, bora pro jogo, meu garotinho, ele faz o domínio de perna direita, balança a Cessarica, o Índio tá na marcação, o Índio é baixinho, mas tá na marcação, ela vai pela linha de lado, o Igor Ramos, o Araguaia desceu com tudo, hein, Igor? Tentou a jogada aqui pelo lado esquerdo do ataque, né? Bateu por último ali na defensiva. Quem vem para fazer a reposição de bola é o camisa número meia dúzia do Araguaia, que eu vou te dizer, viu? A escalação que passaram pra gente aqui, as numerações estão todas elas trocadas. Eu tô perdidão aqui, mas vou acompanhando. Todas, olha, meus amigos, que assim, nós que estamos fazendo os jogos do Campeonato Mato Grossense, então nós temos conhecimento, né, de alguns jogadores, já estamos acostumados com eles, mas o fato é que, dá uma olhada na minha escalação aqui, ó, tá toda ela rabiscada, eu vou rabiscar. Ter que rabiscar mais. Porque... Você rabiscou a agenda, Igor Ramos? Rapaz, aqui tá meio difícil, viu? A gorduchinha vai pro ao centro da grande área do União Esporte Clube, o goleiro Elias se preocupa, hein, mas só colocou dois jogadores na barreira, dois jogadores e a gorducha vai chuveirar dentro da grande área e eu tô de olho nela. Se for pro gol, me chama que eu vou. Eu sinto o cheiro do gol. Será? Ela vai clarear dentro da grande área. E o técnico do Araguaia passa orientações ali. Se você for pro gol, garoto, me chama que eu vou bater o legalzinho na primeira trave. E aí o juizão diz que nada houve, faz o domínio ali com o meia, que é o Joel, pro time do Araguaia, retrasado no sistema defensivo. Aí ele levanta a cabeça, tá sozinho, a gorducha viaja, procurando o cara da camisa. Poxa vida, né? Mas ela vai se perdendo pela linha de lado, o Índio do time do União vai cobrar arremesso. Por hora, 0-0. Depois me auxilia aí, Igor Ramos. Ficou paralisado quantos minutos, né? Porque rodados, o cronômetro não para. Está 33, caminhando para 34, cravado de luta da etapa inicial. Lembrando que o jogo foi paralisado com 9 minutos do primeiro tempo, né? Isso. Então, eu só não vi ao certo qual foi o tempo de retorno. Eu já vou confirmar aqui para a gente ter ótimo, certinho a base de quanto tempo a gente teve o jogo paralisado.
com o atendimento do goleiro Lucas, do Araguaia. Beleza, obrigado, Igor Ramos, excelente comentarista, cara é rápido, cara é esperto. E aí se defende como pode o time do União, é claro, é, se pintar ele vai lá, faz o gol, tá. União vai cadenciando o jogo, é o que dá-se a entender. Um sol forte aqui no Engenheiro Lutero Lopes, na Grande Rondonópolis, por hora 0-0. União e o time do Araguaia, que briga, luta, se esforça para sair dessa zona, né, que não é tão confortável. Tem que ganhar e torcer para os outros resultados. Informação, maravilha. Vamos lá, diga lá. Lembrando então que o jogo ele ficou paralisado dos 9 minutos até os 22, portanto tivemos aí 13 minutos de paralisação, quase 13 minutos, deve ser o tempo acrescido pelo árbitro da partida. Olha o Índio cruzando a grande área, ele fez o giro, garoto, que boa, tá na boa, bora ver o que ele faz. É o meio, é o Thomas, trabalha com Anderson Canhoto, bora meu garotinho, sentiu o clima, é o Pikachu, é bom de bola. Fez o giro, sobrou com o Índio. Anderson Canhoto vai pintar, quem sabe agora não bate, rebate, danado. Segue com o time do União, o Esporte Clube Alex é o dono da camisa 5, é bom jogador. E aí ele vai chuveirar na grande área, bora ver o que ele faz. O craque da 10 é o Douglas Natan. Ele vai fazer o giro, recebe a bola, é bom de bola. Douglas Natan recebeu, tá na boa. Ele vai pintar um tirambaço dali. Pra ninguém, Igor Ramos, segue tiro de retorno. E nesse momento temos a parada médica, né? 35 minutos. Tomar aquela aguinha porque é muito quente e tal. Deste segundo tempo, a paralisação feita pelo árbitro da partida, o Albert Antônio da Costa, que vai dando aquele tempinho para a galera tomar uma aguinha, se reidratarem, para que possam voltar para o jogo aqui no estádio Lutero Lopes, até porque o clima está bem quente hoje aqui, né? Um sol muito quente, muito escaldante. Não à toa tivemos ali o mal-estar do goleiro. Se tiver informação dele, novamente, tá aí, Igor Ramos. Do goleiro Lucas, da isso, equipe do Araguaia. Do Araguaia, que nesse momento, agora a gente vê na imagem, olha só, chegou uma segunda ambulância. Que já é SAMU. No estádio Lutero Lopes, que é o SAMU, né? Então, e tá sendo, eu acho que, retirada ali da ambulância da esquerda, que é a ambulância particular do jogo. É, a ambulância exclusiva para a partida, e temos ali também a ambulância do SAMU, que é o serviço do estado, né? Então a gente está vendo por ali a movimentação e ele vai ser encaminhado para o hospital mais próximo aqui na cidade de Rondonópolis. Maravilha? Que beleza. Informações dele, Igor Ramos, e preciso, FMF TV, transmitindo do Engenheiro Lutero Lopes, Rondonópolis, a partida entre União Esporte Clube e o time do Araguaia. Clima tranquilo. Tem gente. Tem gente. Vamos lá? A galera conosco na nossa transmissão. Um abraço, então, para a Lucilene Santos, que está torcendo pelo Colorado. A Ana Beatriz Almeida, segue o líder. Ana, tá bem, a União tá numa grande fase. A Raíssa Ribeiro, com as bandeirinhas coloradas. O Brendo Lima, tá reclamando do União, que até agora não conseguiu fazer um gol no Lanterna da competição. Quem mais? O Anderson Domingues Dias está conosco aqui na transmissão da FMF TV. O Clayton Fraumer tá dizendo que tá te elogiando, viu? O Clayton Fraumer, conhece o Clayton? O Maravilha? Conheço muita gente. Vê se é o Clayton Cabeção, por favor, né? aqui não tá especificado com esse nome, né? É verdade. Então é isso, galera. O pessoal conosco aqui, a Renata Campos, tá dizendo que a família do Anderson Canhoto tá na torcida, elogiando a nossa transmissão. Obrigada, Renata, que tá conosco aqui com a gente na FMF TV. O Marley Balbino também está pedindo um alô para a família do Thomas, que estão assistindo o jogo lá de Timóteo, em Minas Gerais. A galera conosco aqui, quem mais está aqui? O Lieso está torcendo para o Dom Bosco não cair no ano do seu centenário. Lembrando que o Azulão da Colina faz 100 anos de idade o ano que vem. Enquanto a gente vê agora, tá sendo transferido agora? Isso. Pro atendimento móvel da ali. Da Carmed, da particular, tá indo para o SAMU. Exatamente. O goleiro, né? Lucas, né? Enquanto Lucas isso aqui, já vamos recomeçar a partida aqui
depois dessa parada médica. Enquanto isso, a gente vai mandando aí o alô que está conosco, o Jaime Vieira, o Renato Barros, a Raíssa Ribeiro, todo mundo conosco aqui na transmissão da FMF TV. André Maravilha. Que belezinha, beliscou de cabeça o índio, mas ele é pequenininho, mas ele sobe tão bem alto. O ala direito do União Esporte Clube. Bom jogador esse índio, por sinal. Cobrado o arremesso com o time do Araguaia e é valente, faz o giro. Ele é o craque da 10, bora pro jogo, Carlos. Olha, o Carlos é bom jogador, ele é muito giga de memória, o Carlos. Eu tô contigo, garoto, bora pra linha de fundo. Sempre ali o índio num paredão, numa forma de travar o chute que seria cruzado, alçado dentro da grande área. Cobrado o arremesso pelo time do Araguaia. Tenta ali o seu gol a todo custo. E agora a bola se perde pela linha de fundo. Tiro de retorno para o goleiro Elias do União Esporte Clube, que já cobra o tiro de retorno. Tem pressa, liga os fatos ali com seu ala direito. Bora ver o que ele faz. Trabalha a jogada Lucão aqui no setor direito aqui da zaga. E ele procura o índio. Índio e Lucão. Grande Lucão. É um grandalhão, né? Grandalhão Lucão. Ele vira a jogada ali com seu back central ali na boa, o Barão. Grande Barão. Ele faz o domínio, retrocede no Barão. União só vai estudando a melhor forma de tentar penetrar no gol do Araguaia. Aparece ali grande Lucão. Ele é grandalhão. Deram o rodo nele, hein? Lucão caiu, pediu falta, o professor apitou, segue o jogo. Anderson Canhoto é bom jogador, esse rapazinho trabalha com Thomas, o camisa 8, ele faz o giro na jogada, trabalha legalzinho ali com o Alex, vê uma visão de jogo esse Alex, que não é brincadeira, ele tem visão. Olha o Pikachu com a 7, fez o giro, bola pra cima, o União fez o drible, linha de fundo, ele vai fazer o domínio, levantar a cabeça, de calcanha, que lindo, trabalha com o Pikachu, tá paralisado, tá na banheira. Era isso, Igor Ramos? Tá na banheira, bandeirinha dedurou ele? Exatamente, o impedimento ali assinalado pelo auxiliar número 1, que é o Renan Angelim, que corre aqui ao lado do banco de reservas do União, foi paralisado e marcado o impedimento do ataque colorado. Do outro lado é o Maciel, não é fácil, né? Ele é de Rondonópolis, a torcida deve falar um monte de coisas lindas, maravilhosas para ele, que a torcida reclama bastante. Bora, Tomás, ele joga fácil, trabalha com Anderson Canhoto. Esse é muito giga de memória, esse rapazinho tá sempre online. Anderson Canhoto, a jogada é boa com o índio. Olha o zagueirão do Araguaia acompanhou o índio. Eles pararam lá na placa de publicidade, Igor Ramos. Mas é um grandalhão o zagueiro do Araguaia. Aí não dá pro índio, né, índio? Aí não dá pra você, hein? Exatamente. Foi marcado ali o tiro de meta pro goleiro Felipe. Ô, Maravilha, temos gols. Diga lá. Olha, saiu o gol. Temos gols no estádio Passo das Emas. E os dois gols são... Ai, Lucas. É do Luverdense. Ixi. Luverdense faz 2-0. Olha o Araguaia, Igor, desculpa interromper, pode pintar, mas ele se apavorou, Igor Ramos, na frente do goleiro Elias. O Araguaia teve para abrir o seu marcador, mas ele gelou, Igor Ramos. E foi o Emanuel, né? Emanuel, um cara experiente, poderia escolher o canto, chutou no meio do gol, Elias foi lá, agarrou, segue contigo, Igor Ramos. Acabou pegando mascado, o fato é que teve uma grande oportunidade agora. O time do Araguaia nesse contra-ataque rápido. E agora me pareceu que alguém está sentindo ali do Araguaia, viu? É o próprio Emanuel, me parece que sim. Será que não é um miguezão, não? Depois de ter perdido o gol. Eu acho que agora ele já vai ser atendido pelo departamento médico. Foi ser atendido, Emanuel, na cara do gol. Tinha tudo para aproximar um pouco mais, escolher o canto. Ele se apavorou, chutou no meio, o goleirão Elias foi lá e fez a defesa. 0-0, cravado de lutas, está mostrando, 43 minutos, paralisado, 13, né, Igor Ramos, então... Exatamente, cerca 30, de... 30 cravados. Isso, cerca ali de 12 a 13 minutos, a partida ficou paralisada para o atendimento médico do goleiro Lucas, que acabou se sentindo mal, né, teve ali uma...
um mal-estar foi atendido dentro do gramado e o jogo ficou paralisado por cerca de 12 a 13 minutos. Maravilha. Se tiver informações depois, né, Igor Ramos, a gente passa para a galera, né? É, mas... E com certeza vai estar tudo bem, se Deus isso, quiser. Isso, vamos tranquilizar a família do Lucas. A família, os amigos. É, ele saiu consciente da partida, viu, pessoal? Então, assim, me pareceu não ser nada mais grave ali com o goleiro do Araguaia, apenas um mal-estar mesmo, devido ao calor, devido à alta temperatura aqui na cidade de Rondonópolis. Foi atendido, estava consciente a hora que saiu do gramado e me parece que ele já foi ali encaminhado para o hospital aqui de Rondonópolis para que ele possa ser avaliado melhor por uma equipe médica. É legal, tomara que tudo ocorra tão muito bem. Por hora 0-0, então em Lucas do Rio Verde, a Luverdense vai vencendo com 2 gols a mais, hein? É, Luverdense está vencendo. E aqui no Lutero Lopes, no Engenheiro Lutero Lopes, por hora 0-0. 0-0 no marcador. Barão domina e trabalha com o goleiro Elias. O Elias dá um tapinha nela e assona o jogador, que é o Indy. Boa, garotinho. Escorou no peito, chamou, trabalhou, tá na boa. Bora ver o que, que ele faz. Ou ele faz, é a falta, né? O Anderson Canhoto. O time do Araguaia, Luiz Luz, para cobrança? Não, ele deixa. O Araguaia vai levantar agora os acréscimos, né? Igor Ramos, olha lá, o André, o árbitro André. O quarto árbitro, que é o André, vai levantar a placa do acréscimo, dos acréscimos. 17 minutos. 17, cara. 17, ou seja, tivemos os 13 do atendimento para o Lucas, os 3 da parada médica e mais um minutinho. Muito bem. De atendimento. Mais ou menos isso. Somando, computando, 17 minutos. Segue o jogo, trabalha jogada União com o Luiz Bahia. Ele é rápido, hein? A bola só não está chegando no Bahia, mas ele é rápido. A bola alçada na grande área para o time do Araguaia. Eu gostei do domínio. Ele pisou na bola, ainda segue o jogo com o Araguaia. Bora, Carlos. Você usa 10 para isso. Ele não conseguiu. Olha o Anderson. Olha o gol. Diga lá. Gol no estádio Passo das Emas. Anderson diminui o jogo para o Dom Bosco. 45 minutos da primeira etapa em cobrança de pênalti. O Dom Bosco diminui. Agora Luverdense 2, Dom Bosco 1. Olha só, o Dom Bosco diminuiu. Diminuiu. O que era 2-0 já não é mais 2-0. Diminuiu 2-1 com penalidade máxima em Lucas do Rio Verde no Passo da Ema. Segue a bola com o Alex, ele trabalha a bola redondinho, grande Alex, ali no ciclo central. Girou, trabalhou com o Pikachu, time do União, desce na boa, fervoroso, tentando o primeiro gol. Ele bobeou, melhor para o Carlos do Araguaia, agora vem para cima o Araguaia. Mas só 2 jogadores aqui no comando ofensivo. Do União tem 6 defensivos, quanto 2 do Araguaia. É, Igor Gomes, eu queria comentar isso, porque aí fica um pouco complicado, né? Você tem 6 defensivos, mas você tem 2 para atacar, do Araguaia, do Amarelo. Fica difícil, hein? Igor Ramos, chegar o gol assim. Perfeito, né? É mais medo de tomar o gol do que a ansiedade ou o direito de querer fazer, porque eles só têm 2 atacantes à frente. E o União tem 6 defensivos. Vamos ver se lance já completo. Anderson Canhoto, ele faz o giro, aquela firula dele, voltou, trabalhou, a bola vai ser alçada dentro da grande área. Pra alguém? Pra ninguém. Olha o Carlos da 10, do time do Araguaia. Aí não tá sozinho, que eu tô dizendo, olha lá. Eles não têm atacante aqui, né? Voltou no próprio Carlos, camisa 10. Ele vai voltar porque não tem quem opção procurar aqui na frente. Igor Ramos, é a minha avaliação. Fica nesse momento o Araguaia muito dependendo dos avanços de jogadores individuais como o Emanuel, o Igor Emiliano e o próprio Carlos, que são jogadores um pouquinho mais de referência ali centralizados. Já a União tem mais a posse de bola, é pouco mais agressivo, embora jogue com um time bem diferente do que esteja acostumado no Campeonato Mato Grossense dessa primeira fase. Então a gente observa a União um pouco mais... nesse momento pausando o jogo, né? Sem acelerar muito, ou seja, sem ser muito vertical, mas tem a posse da bola, controla o jogo. O Araguaia vive ali nas espetadas para os dois Luiz, tanto o Luiz Felipe quanto o Luiz Bahia. É verdade, Igor Ramos, tentando uma oportunidade para
fazer o gol. Mas por hora, só da União, olha o tirambaço! É, Igor Ramos, ela foi embora, passou tirando tinta da trave. Foi lindo o chute, um tirambaço. Ele deu um tirambaço. O goleiro Felipe, que seria do lado direito, né, realmente, ele caiu, mas por nada. Segue 0-0. O chute foi bem perigoso, viu? Extremamente perigoso ali a finalização do time do União, que chega com perigo. Mais uma vez, dessa feita, no chute de média longa distância. 0-0 com o União melhor nesse final de primeiro tempo. Lembrando para os amigos que estão chegando agora, nós tivemos uma paralisação de 13 minutos para o atendimento do goleiro do Araguaia, o Luiz, que acabou se sentindo mal, né, tendo um mal-estar dentro do gramado, foi atendido pelo departamento médico e por isso o jogo ficou paralisado. Temos 17 minutos de acréscimos. Isso, avaliou tudo o Igor Ramos. 13 de paralisação, 3 da paralisação para o pessoal se hidratar, 16 e 1 de acréscimo, está na marca, né? 17, o Araguaia vem, que isso, meu garotinho. Mas não tem ninguém, era o Carlos, bora Carlos, ele recebe ali a jogada, recomeça novamente no sistema defensivo. Fica complexo a situação do Araguaia no engenheiro Lutero Lopes. Por hora, a bola trabalhando sempre no setor defensivo do time do Araguaia. E para quem precisa, Igor Ramos, do resultado, tem que ir para cima. A bola só gira, mas no sistema defensivo, né? Muito pouco na linha ofensiva. Não tem outra alternativa. O Araguaia precisa sair um pouquinho mais para o jogo. O técnico Hugo Alcântara vai ali, orienta os seus jogadores, tenta de alguma maneira colocá-los um pouquinho mais ofensivo dentro do gramado, posicioná-los melhor, para que o Araguaia ofereça mais perigo à defensiva do Colorado. Verdade, Anderson Canhoto, setor direito de... ele tentou fazer o drible no zagueirão, o zagueirão não foi na dele, esbarrou ali, linha de fundo, tiro de canto, Anderson Canhoto provavelmente vai para a cobrança, bom jogador por sinal, Anderson Canhoto. Se for para o gol, me chama que eu vou, rolou, trabalhou, tá na boa, voltou ali no Anderson Canhoto. Ele vai chuveirar dentro da grande área, Gorducha viajou, bora ver o que faz, afasta o perigo defensivo, Matheus do time do Araguaia. Aí ele faz o domínio, o time do União deu um tirambaço, foi longe a Gorduchinha, só tiro de retorno favorável ao time do Araguaia. Apenas o tiro de meta, né? Tiro de meta, chutou de longe, passou longe do goleirão Felipe. Exatamente, maravilha. Então, só para poder pontuar aqui, nós dizíamos em relação à escalação do Araguaia, que chegou toda errada para a gente, né? Aliás, o Araguaia chegou, demorou para chegar aqui no estádio, chegou por volta de 50 minutos antes da partida começar, então, assim, normalmente se chega com 2 horas antes, né? Vamos ver esse lance. Olha o lance, realmente, afasta o zagueirão ali do time do União, segue tranquilo com o Alex, Alex, grande Alex, na boa, na moral, trabalha com ele o camisa 10, esse menino é bom de bola, Douglas Natan, ele faz o giro, dá um tatuazinho, chama Anderson Canhoto, que vai para a linha de fundo, setor direito de ataque, Anderson Canhoto na jogada, parou, dominou com o Pikachu, e Anderson Canhoto sentiu o clima! Puxa, Igor Ramos! Um tirambaço e uma linda defesa do goleiro Felipe do Araguaia. Quem chutou foi ele, camisa 11, Anderson Canhoto, Igor Ramos. Que costuma chutar muito forte o centroavante, aliás, centroavante não, né? Um atacante que joga de lado de campo, aqui pela ponta direita. E é sempre muito perigoso, ele traz com a perna canhota para poder finalizar o gol. E ali o goleiro Felipe fez uma grande defesa, caído no chão, tomando aquele tempinho básico para tentar esfriar o jogo nessa reta final de primeiro tempo. O camisa 10 do União, Douglas Natan, bate na gorducha, ela vai na grande área, beliscou de cabeça, é golaço! E o gol! Do União, é
Esporte Clube. Camisa 9, Ian. É isso, Igor Ramos. Ele subiu no segundo andar, balançou cabeleira, testou firme. Ô, Ian, se você tá online, me dá um sinal. Ele deu like de online, testou firme, consciente, bola na rede. Muito giga de memória esse Ian, hein? Igor Ramos, União 1-0. Olha como testou firme. Mas houve o erro da defensiva do Araguaia, né? Que deixou o centroavante do União cabecear sozinho ali no lado esquerdo do ataque, à direita da defesa do Araguaia, e não subiu ninguém. E aí, esperto, no lugar certo, na hora correta, ele de cabeça colocou lá no canto esquerdo do goleiro Felipe, que só acompanhou a trajetória da bola, não tinha nenhuma chance de defesa o goleiro do Araguaia. O União, depois de fazer um primeiro tempo razoável, com posse de bola, sem muito entrosamento, por não ser o time que está jogando essas primeiras rodadas do Mato Grossense, mesmo assim, pressionou o Araguaia até fazer a marcação do seu primeiro gol, numa cobrança de bola parada, aproveitou muito bem o Ian para colocar a União de Rondonópolis na frente. Beleza, que legal, que bacana, que legal, tá com maravilha, tá na boa. E aí, o Ian subiu no segundo andar, abriu bem os olhos, balançou a cabeleira, ele é muito giga de memória. Ô, Ian, se você tá online, me dá um sinal, um like de online. E ele testou firme, colocou o União Esporte Clube na frente e já é praticamente, né, Igor Ramos, finzinho do primeiro tempo. Aí a galera vai de cabeça tranquila, aí a torcida anima, né, Igor Ramos? Exatamente. Ô, maravilha, vamos trazer a informação aqui. Nós dizíamos na transmissão que o Araguaia passou a escalação pra gente toda equivocada, né? Ajuda pra eu aí. Pra te dizer a verdade, mandaram duas escalações diferentes pra mim. Então, a gente foi atrás da informação aqui e foi repassada com a numeração correta, né? Basicamente, os jogadores que nós dissemos estão no gramado, mas as numerações estavam todas elas trocadas. Por exemplo, o Moura é o lateral direito com a 2, o Kaique, número 3, o Matheus com a 4, o Igor tem a 5, a Tirson meia dúzia, o Luiz com a 7, o Ivo com a 8, o Luiz Bahia com a 9, o Cadu com a 10 e o Lote com a 11. Esse é o time do Araguaia, que é basicamente aquele que a gente falou no início da transmissão. Mas convenhamos, essa numeração também, né? Maravilha, foi toda ela trocada. Depois eu me adequo aqui no intervalo. Você vai ter que fazer outra anotação. Outra anotação. Mas aqui no meu caderno não tá dando mais não, viu? Desde já, o Igor Ramos, trabalhar com você é muito fácil. Você é um rapaz muito giga de memória, elegante, inteligente e me passou todas as informações. É um prazer trabalhar contigo, Igor Ramos. Valeu, maravilha. A recíproca é verdadeira e eu tenho certeza que os amigos da FMF TV estão conosco aqui na transmissão também para prestigiar essa última rodada do Campeonato Mato Grossense. Que legal, faz o domínio Araguaia, não tá morto não, não tem nada de bobo, só acho que o treinador tem que colocar o time um pouco mais adiante, mais à frente. Recebe a bola o Carlos, o craque do time, que é o 10, paralisou Igor Ramos. Paralisou e marcou ali a saída de bola, eu acho que é isso, né? Arbitragem por hora, né, Igor Ramos? Muito pontual, em cima do lance, os auxiliares e o árbitro, né? Mandou bem, né? Tá bem. Bem tranquilo, por enquanto, o árbitro da partida, o Albert Antônio da Costa, que é o árbitro neste momento da partida aqui no Lutero Lopes. Eu quero ser atrevido, Igor Ramos, e é esporte, né? E entre Bambam e Popó, o que você acha hoje, hein? Alguém vai apanhar, Igor Ramos. Alguém vai apanhar bastante aí. O que eu posso te dizer é que alguém vai apanhar hoje, viu? O Bambam grandão, aquele grandalhão. E o Popó, o cara técnico que vai pra luta há 30 anos, luta boxe. Eu acho que vai ter umas porradas hoje lá. Não me arrisco a dizer o vencedor. Eu não entendo muito desse esporte, viu? Mas eu sei que vai ter porrada hoje. Olha o índio, que beleza. Fez o giro Pikachu. Aparece em tudo esse garotinho. Muito giga de memória. Bola alçada. Sobrou legal com ele. Vai pintar com o Anderson. Canhoto, gol! E o gol! Do União
Esporte Clube. O Ian, camisa 9, triangulou, sobrou legalzinho para Anderson Canhoto, camisa 11, de esquerda, na boa. Ele tava online, na moral. O Ian pôs para ele mamão com açúcar. Anderson Canhoto com a 11, Igor Ramos colocou, tá lá, 2-0, Igor Ramos, União Esporte Clube vence. Que jogada coletiva do União, maravilhosa, né? A triangulação toda ela feita no lado esquerdo do ataque, o cruzamento na medida para o Ian, que só escorou para o Anderson Canhoto, que na perninha esquerda coloca no canto direito do goleiro Felipe, sem chance de defesa. Belíssima triangulação, um grande gol do União. Esse é o famoso gol de videogame, viu? De pé em pé, de toque em toque, de primeira, sem grandes chances ali pro goleiro do Araguaia fazer a defesa. E agora o time de Água Boa vive uma situação delicadíssima na competição, perde por 2-0 e, para evitar um rebaixamento, teria que virar o jogo para 3-2. Para tentar ainda ficar na elite do futebol do Mato Grosso. O técnico Hugo Alcântara vai ter trabalho para tentar arrumar o time neste intervalo de jogo, maravilha. Que situação, Igor Ramos. E já está praticamente nos momentos finais da etapa primeira de futebol. Campeonato Mato Grossense de primeira divisão no Engenheiro Lutero Nópolis. O Rondonópolis, União vai ganhando 2-0 do time do Araguaia. Do Araguaia. FMF TV em cima do lance. Olha o índio, ala direito do time do União. Belisca de cabeça, aparece ali o jogador do time do Araguaia, tenta organizar a casa. O Araguaia tem que sair para o jogo, é o que eu disse. Só tinha dois jogadores à frente. Aí a bola girava muito, mas no setor defensivo e às vezes ao meio campo. E aí tomou-se dois gols. Segue o jogo, trabalha ali. Com... Ele caiu, bora ver, o professor não foi nada, ele no Douglas Natan. Segue o time do Araguaia. Deu tapa no jogador do União, o jogador caiu, bateu no rosto, o professor viu, está paralisado, Igor Ramos. Está paralisado porque o camisa meia dúzia, o Atirson, acabou sobrando um braço ali para cima, me pareceu do Douglas, né? Douglas, é. Não, não é o Douglas não, o Douglas está ali no meio do campo. É o Tomás, né? O camisa 8 é o Tomás. É, eu acho que, me pareceu o Thomas mesmo ali, né? É o Thomas, camisa 8. Sobrou um braço ali. O moreninho Thomas. Na altura do rosto do jogador da União de Rondonópolis. É o capitão do time, viu, Igor Ramos, ele. Perfeito, está sendo atendido, vai ali. E quem está ajudando no atendimento é o Igor, o camisa 5 do Araguaia, né? Parece que machucou o olho dele mesmo. Será que está sangrando? Não, é na altura ali do supercílio, né? Isso, do Thomas. Talvez seja isso. Capitão do União de Rondonópolis também estava... Teve ajuda dos colegas adversários, mas todos viraram amigos do futebol. Vamos então para o último minuto, né? O árbitro prometeu o jogo até os 62, estamos chegando agora aos 61 dessa primeira etapa. Uma vitória muito merecida do União nesse momento, que não força muito, mas é o suficiente para poder estar vencendo o Araguaia por 2-0. É verdade, Igor Ramos. Lucão no sistema defensivo do União, domínio de bola. Ele tem o índio à sua direita. O que ele vai fazer com a gorducha? Ele vai recomeçar ou trabalhar ali com o Alex. Ele agora trabalha com ali o camisa 10, é o bom jogador do União. Douglas Natan voltou, trabalhou com o Lucão. Lucão e o Douglas Natan. Perdeu, bobeou, o time do Araguaia se organiza, mas sempre no setor, no ciclo central ou defensivo. Quando é ataque... Fim de papo, Igor Ramos. O juizão levantou o braço, o punho ao céu e finalizou o primeiro tempo. União Esporte Clube 2-0 para o time do Araguaia. De um jogo bem movimentado, viu, maravilha? Uma primeira etapa, embora tivemos aquela paralisação de 13 minutos para o atendimento médico do goleiro Lucas, do Araguaia, que sentiu um mal-estar. Foi substituído, graças a Deus, me parece que está tudo bem ali com o goleiro do Araguaia, que está no hospital aqui, só para receber realmente os atendimentos médicos, né, para uma equipe maior e com a estrutura melhor, que é o hospital. Então, tivemos essa parada, mas tirando isso, um jogo movimentado, onde a União de Rondonópolis foi bem melhor na primeira etapa, embora é um time bem mexido pelo técnico
Luciano Dias, que coloca jogadores que não vêm atuando nessas rodadas da primeira fase do Mato Grossense. Então nós temos a União neste momento bem mesclado, mas com a posse de bola, com o controle, o domínio da partida, e não fez muito esforço para poder fazer 2-0 no Araguaia, que não conseguiu jogar, não conseguiu oferecer perigo ofensivamente à União e não incomodou. Essa que foi a verdade, né? Só viu somente a União jogar e o time colorado acabou fazendo os 2 gols dessa primeira etapa. Enquanto a gente vai vendo agora os melhores momentos, a nossa equipe técnica já vai colocar os melhores momentos no ar para a gente ver o que de melhor aconteceu nessa primeira etapa aqui no estádio Lutero Lopes em Rondonópolis. Primeiro, com essa cobrança de falta, viu, Maravilha? Cobrança de falta que passou bem, bem perigosamente ali a meta do goleiro Felipe, que substituiu, aliás, o Lucas, e depois a única finalização do Araguaia na partida, um chute praticamente ali recuado para o goleiro Elias, que no meio da meta fez uma defesa tranquila. Depois o União chegou nesse chute de média, longa distância do Tomás. E aí, é o gol? Não, é a defesa do Felipe. É a belíssima defesa Do Felipe. Anderson Canhoto. Diga-se de passagem. E aí, na cobrança do escanteio, o gol do Ian Maranhão, camisa número 9, subiu sozinho. Uma cabeçada cruzada ali à esquerda do goleiro do Araguaia, sem chances de defesa, fazendo 1-0. E aí depois o gol do União, a ajeitada de bola do Ian para o Anderson Canhoto, que de perna esquerda botou no cantinho direito do goleiro Felipe, sem chances de defesa. Portanto, os melhores momentos, por enquanto, de 2 para o União de Rondonópolis, 0 para o Araguaia. Enquanto isso, Maravilha, a gente também vai ver os únicos gols deste primeiro tempo nos outros jogos. Lucas do Rio Verde, para os amigos da EMA que estão acompanhando a nossa transmissão no estádio Passo das Emas. Lá está 2-1, né? Na cidade de Lucas do Rio Verde, o Luverdense vai vencendo por 2-1. Vamos então aos gols dessa primeira etapa, começando com o gol do Joãozinho. Foi o Joãozinho aqui quem fez o gol? Olha só, o cruzamento, e ele mesmo, o artilheiro do Campeonato Mato Grossense, no segundo pau, escorou de cabeça, fazendo 2-0. Aliás, 1-0. O 2-0 saiu nesse lance, cruzamento para dentro da área, e o cabeceio ali para o fundo do gol. E aí, o Dom Bosco diminuiu na cobrança de pênalti do Anderson, de perna canhota, diminuindo o jogo lá no estádio Passo das Emas. Restante dos jogos, 0-0 os outros, né, Igor Ramos? Isso, fim de primeiro tempo, então 2 para o Luverdense, 1 para o Dom Bosco. Nas outras partidas, em andamento, por enquanto, 0-0 Cuiabá e Nova Mutum, 0-0 Operário Várzea Grandense e Academia, Primavera e Misto também empatam sem gols no estádio Serradão, na cidade de Primavera do Leste. Lembrando, pessoal, que a gente volta antes que o jogo se inicie, se tome a bola rolar para o segundo tempo, a gente volta com a transmissão com todos vocês. Thank you.
Que beleza, estamos de volta no Lutero Lopes, meus amigos, para a União 2-0 para o Araguaia, segundo tempo, Campeonato Mato Grossense, futebol profissional, primeira divisão. Que beleza, vamos lá, vamos para o jogo. Muita gente assistindo, abraço Léo, grande Dunga, grande Dunguinha, tá na galera, tá assistindo, meu amigo Toninho também, olha o Araguaia, quem sabe me chutou longe do gol, segue 0-0, os comentários dele, mexeu. Igor Ramos. Maravilha, o União de Rondonópolis mexeu, viu, entrou o camisa número 18, o Brenner, entrou no gramado por ali, a gente já confirma quem é que sai no time de Rondonópolis. Portanto, a única alteração deste primeiro para a segunda etapa, a entrada do Brenner, camisa número 18, no time do União de Rondonópolis. Então só o Brenner entrou no time de Rondonópolis e União Esporte Clube. Bora, Brenner! O jogo é legal, porém União vai ganhando 2-0. Igor Ramos tem informação de... Assim, é claro que é prematuro, né? Primeiro tempo, terminamos, agora segundo. Mas já tem lista de rebaixado aí já, o Igor Ramos? Ou dá tempo de mudar algumas coisas ainda? Nesse momento o Araguaia joga por 3 gols. O Araguaia precisa virar o jogo para poder vencer. Porque o resultado de derrota do Dom Bosco lá em Lucas, do empate do Primavera contra o Misto... Vamos ver só esse lance já completo. Se for pro gol, me chama que eu vou sentir o clima, mas logo agora Ian organizou outra defesaça do goleiro Felipe. Boa defesa. Trabalha com ele o camisa 10, bateu longe. Natan, camisa 10, bateu longe, né, Igor Ramos? Mas já ia pro terceiro gol. Apenas o tiro de meta. E olha, tem gol, viu? Tem gol no estádio Passo das Emas e o gol é do Luverdense. O Luverdense faz o terceiro gol, 17 minutos da segunda etapa. Luverdense 3, Dom Bosco 1. O Azulão da Colina vai se despedindo da elite do futebol de Mato Grosso. Ele vai cair se ele perder lá o Dom Bosco? Puxa vida, Dom Bosco. Aí não é tão interessante, né? É um grande time, tem um grande nome, com grandes participações no Mato Grossense. Isso não é tão legal. Vamos lá. Segue o time do Araguaia, vem pra cima e agora é tudo ou nada. Não tem muita coisa. Bateu legal. O goleiro Elias foi lá, fez a defesa, meu garoto. Ele deu um tirambaço.
É, meio desequilibrado, chutou lá, foi longe. Igor Ramos, é, goleirão Elias, tá de boa. Só tiro de retorno. É, o chute, primeira boa defesa do goleiro Elias. E aí, na sequência, a finalização para fora, me pareceu até do Cadu, né? Quem finalizou ali com a camisa de número 10. A bola passou por cima do gol. Apenas o tiro de meta para o União fazer a reposição. Segue o time do União, vem para cima e por hora vai dando União, 2-0. Bora pro jogo, pode pintar, mas olha o Índio. O Índio experimentou dali, travado na hora H. A defesa do Araguaia se recompõe, vai dando União no Lutero Lopes. 2-0 e a galera vibra, toca, canta, tá feliz a torcida do União, do Vermelhinho. Aí o goleirão vai lá, faz a defesa todinha dele, tá na boa, trabalha com o jogador que é o Índio. Olha o Brenner. O Brenner toca na gorducha, tá paralisado. O que foi lá, Igor Ramos? O jogador do União sentiu, é o Lucão. Desabou o zagueiro Lucão. Me parece o Lucão, viu? Isso, camisa 3, Lucão, o grandalhão. A longa distância por ali, o Lucão já vai ser atendido pelo departamento médico do União de Rondonópolis. E o Pikachu veio trocar a chuteira. Não, não é o Pikachu, né? Que tá aqui do lado do campo. E ali, enquanto isso, tá sendo atendido o Lucão pela equipe médica do União de Rondonópolis. Maravilha. Isso, vamos caminhando para 5 minutos da etapa final no Engenheiro Lutero Lopes. 5 minutos caminhando para a etapa final no Engenheiro Lutero Lopes. União vai vencendo 2-0, o time do Araguaia. Transmissão pela FMF TV, aqui no Lutero Lopes. Pelo jeito pode ampliar, né? Vamos ver o que acontece, né, Igor Ramos? Ou se União vão fazer várias alterações, substituições. Vamos ver no decorrer do jogo, né? É o andamento da partida. O Araguaia iniciou melhor essa segunda etapa. É, a primeira defesa do jogo, aliás, foi do goleiro Elias, que fez uma defesa providencial e depois o chute do Cadu por cima. O fato é que União um pouquinho mais administrando mais o jogo nessa segunda etapa, até porque o Araguaia não tem outro resultado, precisa partir para cima, precisa jogar e de alguma maneira oferecer perigo ofensivamente para a defesa do Colorado. Segue o jogo, 2-0 União, time do Araguaia vai se adequando, é claro, se organizando como pode. O Araguaia precisa vencer. Kaique faz o domínio no sistema defensivo, recomeço de jogada. Aí eles vão muito bem, sempre a bola recuada no perímetro defensivo, mas não resolve isso. União vem para cima, tentando já o terceiro gol. Se pinta terceiro, vem goleada, aí não é complicado. Caído o jogador do Araguaia. Falta cometida lá, Igor Ramos. Falta de ataque, né? A falta de ataque ali do Ian Maranhão, camisa número 9, para cima da defensiva do Araguaia. Ele colocou essa bola na frente, só que a hora que foi disputar, acabou pisando no jogador do Araguaia, que nesse momento vai se levantando para que o jogo possa recomeçar aqui no estádio Lutero Lopes. É paralisado, aquela calmaria, o pessoal do União batucada, a galera canta, tá feliz, classificado. O time do União segue o jogo. União 2-0 vence o Araguaia em pleno Engenheiro Lutero Lopes. O sol vai indo embora, a sombra começa a aparecer, mas ainda tem sol no campo do Lutero Lopes. Que lindo, que legal esse Lutero Lopes. E o torcedor veio prestigiar. Olha o Araguaia, recebe, trabalha com o Igor, grande Igor. Aí vamos pro jogo, o Ivo domina a bola, é bom jogador, fez o giro. O sistema defensivo vai se organizando como pode, o time do Araguaia. Kaique domina, o grandalhão Kaique no sistema defensivo. Emanuel domina, camisa 15, Emanuel. Faz o giro, trabalha na jogada com Cadu, 10, Cadu. Esse é craque de bola. Bora, Cadu. Ainda Cadu com o craque da 10, trabalhou, fez o passe com Emanuel. Aí ela vai se perdendo pela linha. De lado, ele se irritou ali, né, Igor? Com o Emanuel. Bola se perdeu pela linha de lado. O grandalhão quebra legal ali do time do União. Segue. Olha lá o que fez Anderson Canhoto. Tentando se organizar como pode. Vem pro jogo Araguaia com o Ivo.
Ivo domina a bola, vai fazendo aquela firula. Sempre no sistema defensivo, recebe na boa, na moral, trabalha o Atirson. Atirson e Ivo. Ivo domina, organizou, trabalhou ainda o Ivo. A jogada é boa, pode clarear dentro da grande área e o golaço! E o gol! Do Araguaia! Diminuiu Igor Ramos, ele subiu sozinho, que legal! O cruzamento foi perfeito na grande área, meu garotinho. Luiz, camisa 7, testou firme sozinho, né, Igor Ramos? A falha da zaga do União, né? A bola no miolo de zaga, o cabeceio sozinho do atacante do Araguaia para diminuir o jogo. E é o gol que coloca o time de Água Boa no jogo, viu, Maravilha? Esse gol faz o Araguaia entrar para a partida de novo, até porque nós dizíamos que o União controlava a partida, né? Não ameaçava muito ainda a meta do goleiro do Araguaia, que não tinha outra alternativa a não ser partir para cima. Faz o gol com o Luiz. O time de Água Boa volta para a partida para brigar contra o rebaixamento. As esperanças são as últimas que morrem. E o Araguaia vem. Bora, Lucão. Parece que colocou alguma coisa lá no rosto, Lucão. Na boca, no rosto. Sentiu o zagueiro Lucão, mas está em campo. O Alex domina ali agora. Ele com o Thomas, o titular, o capitão do time. Bora, meu garotinho. Ele vem para o jogo. O time do União desce para cima no contra-ataque. Bola para o jogo. Olha o Brenner. Joga fácil o garotinho. O Brenner está em campo. A bola gira no tapete verde do Lutero Lopes. Brenner na bola. O time do União desce e sofreu o gol. União Índio domina, faz o giro. Anderson Canhoto, craque de bola. Deu um totozinho. Pode pintar o gol, Pikachu, ela foi embora, a gorduchinha foi embora, Igor Ramos, ele caiu chutando ali, querendo o terceiro gol, mas aí a bola foi embora, Igor Ramos, segue 2-1, União vence o Araguaia. E tem gol, viu? Temos gols, aliás, na Arena Pantanal. O Cuiabá fez 1-0, mas tomou a virada do Nova Mutum. Puxa vida. O Nova Mutum vai vencendo o Cuiabá em plena Arena Pantanal por 2-1. E com esse resultado vai alterando tudo a tabela de classificação. Daqui a pouquinho como está a tabela nesse momento e os possíveis cruzamentos da próxima fase. Maravilha. Vai mudar. Segundo o Igor Ramos, a tabela de classificação Nova Mutum virou para cima do Cuiabá na Arena Cuiabá. De repente nem permanece, né, essa virada, mas vamos ficar de olho. Já cobrado, trabalha a jogada, tá na boa. Opa, o professor apitou, o bandeirinha dedurou Igor Ramos, pegou na mão de alguém. Foi paralisado e marcada ali a infração que pertence à União de Rondonópolis. Eu acho que esse gol do Araguaia abre o jogo, né, ô Maravilha. É um gol que recoloca o time de Água Boa no jogo, até porque a União estava muito acomodado com o 2-0, né? Não estava fazendo muito esforço, controlava a partida e ali não criava oportunidades para o gol. O Araguaia, que não fez um bom primeiro tempo, faz o gol com o Luiz. É o gol que dá esperança ao torcedor da Arara da Serra. E quem está caído por ali é o Kaique, camisa número 3, está sendo atendido pelo Departamento Médico do Araguaia. Paralisado o jogo aos 11 minutos e 47 do segundo tempo. Por hora, a União vence 2-0 o time do Araguaia. O Kaique, o zagueirão Kaique, o grandalhão Kaique, está sendo atendido em pleno gramado. Ele vai levantar e tal. E tem gente. Bora lá. A galera conosco aqui na nossa arquibancada virtual na tela da FMF TV. Vamos mandando um abraço então pro Leomar Almeida. Tá dizendo que hoje é o aniversário da Raíssa Ribeiro. Ah, muito bem, Leomar. A Adriana Marques também conosco. Tá pedindo para mandar um abraço pro Altair, na torcida pelo União de Rondonópolis. O Lauro Aparecido tá torcendo pelo Colorado. E lembrando do Valdir Papel, do Paulo Almeida, aquele time do União de Rondonópolis, campeão mato-grossense de 2010 em cima do Operário de Várzea Grande. Conosco também por aqui o Luiz Freitas. Tá torcendo para quem? Ah, pro Primavera
e secando Dom Bosco e Academia. Muito bem. Está acompanhando aqui o jogo do União, o jogo do Primavera, tudo aqui na tela da FMF TV. O Matheus Oliveira na transmissão conosco também. Quem mais? O Luiz Antônio de Paula. O Toninho está assistindo o nosso Vermelhinho. Um abraço para o Maravilha. Vamos ver se lança já completo. Que beleza. Olha o Índio, cruzou legal. O Vermelhinho pode fazer mais um golaço. Defesa do Felipe. Que lindo lance do Índio. Ele chuveirou legal. Ô, meu garotinho. Que lindo lance, meu garoto. E aí ele quase faz de bicicleta. O Índio chuveirou legal pra ele. O Ian, né? É, a jogada foi boa, foi legal. Eu gostei do lance, ia pintar o terceiro do Vermelhinho. Olha o Lucão, organiza a casa, trabalha com o Índio. O Índio tem a medida certa. Rolou legal, pode pintar com o Ian. Eu não entendi o que ele quis fazer, o Ian. Ah, eu não entendi, né? Ele tomou na cara do gol, Igor. Olha, não tinha mais ninguém, era só escolher o canto, meu garotinho. É, perdeu uma grande oportunidade, União, né? A enfiada de bola para o Ian Maranhão, que no miolo da zaga do Araguaia, que não tinha ninguém marcando, diga-se, ele dominou, só que dominou mal. A bola acabou escapulindo ali da perna dele, e ele perdeu o tempo de bola. E aí o goleiro Felipe chegou para tentar abafar o lance. A bola foi para fora. Agora, União, após o gol sofrido, deu uma acordada pro jogo, né? A segunda bola do Ian, a primeira, ele conseguiu uma belíssima jogada, plasticamente, né? Aquela bicicleta, para boa defesa do goleiro Felipe. E depois, agora, essa finalização para fora. União chega com perigo. Quando é vertical no ataque, quando é muito rápido ofensivamente, consegue levar muito perigo a defesa do Araguaia, que não consegue fechar esse centro de área, né? É um time bem espaçado, essa linha defensiva. União, por muito pouco, não fez o terceiro. E só para concluir, o Maravilha, a galera está conosco aqui na transmissão. A Júlia Almeida de Campos está dizendo que é a avó do Anderson Canhoto e está na torcida pelo Colorado. Está parabenizando o netinho pelo gol. Bonito o gol do Canhoto, né, dona Júlia? Assistindo o jogo e torcendo pelo seu neto. O Hélio Francione está dizendo que a defesa está dormindo. Desse jeito vai tomar mais gols, está dizendo o Hélio conosco. O Leonardo Carvalho está na torcida pelo Colorado e está assistindo o jogo direto lá do Rio Grande do Sul. Está dizendo que o Anderson Canhoto é amigo de infância. A Ana Victoria também está conosco na transmissão, está dizendo que é da família do Alex Najib. Está assistindo a nossa transmissão diretamente de Ilhabela, na cidade de São Paulo. O Agnaldo Silva torcendo para o União, é isso, Agnaldo? Manda aqui para a gente. A família do Igor, do Araguaia, está na torcida lá em Curitiba. Quem mais conosco aqui? O Abinael Azevedo conosco na transmissão. Enfim, a galera curtindo a FMF TV, meu caro André Maravilha. Que beleza, todos os internautas, aquele abraço, acompanhando a transmissão. A gente de coração agradece essa galera linda, maravilhosa. Olha o União, desce pra cima com o Ian, tentando o terceiro gol. Passeia em campo, União. Anderson Canhoto joga mais, trabalha com o Brenner. E ali um totozinho no Brenner, falta em cima do Brenner. Igor Ramos, e a falta é perigosa. Da entrada da área, né? Aliás, de um pouco longe da entrada da área, mais para o lado direito ali, pela meia direita, uma falta perigosa que pertence à União de Rondonópolis, mas que vai levar perigo. Tem chegado muito bem o Colorado nessas cobranças de bolas paradas, e aí vem o Anderson Canhoto, que é o dono das bolas paradas, o cara que pega firme na bola, vem ali para poder fazer a cobrança da falta. E daqui a pouquinho vai ter alteração no Araguaia, viu, Maravilha? Vai mexer, vai mudar. Vai entrar o camisa 17, o Luiz Fernando Índio, no time da Arara da Serra. Já já a gente informa quem sai. Que beleza, falta é perigosa e União passeia. E o Leozão também vai entrar.
O Leozão também vem para o jogo. O Leozão vem para o jogo. Duas alterações. O Araguaia, a opção é tentar e tentar. Mas a leitura que eu vejo do jogo, do futebol, que o União está bem acima da média, ganhando bem e está mais próximo, União, do terceiro gol que o Araguaia, fazer o segundo. Mas no futebol, tudo acontece. A bola está parada ali, ele paquera a gorducha, o professor vai lá, muita demora para a cobrança da falta, o jogador do Araguaia vai se saindo do campo do engenheiro Lutero Lopes. Tá, está o Brenner, camisa 18, e Anderson Canhoto com a 11. Por sinal, excelente jogador Anderson Canhoto, muito giga de memória. Rapaz, pensa rápido e fez um golaço, e a vovó dele está na torcida por ele. Olha o Leozão do Araguaia, já está em campo, camisa 18, Leozão. O professor vai lá, confere os passos da barreira e aí vai ser cobrado. Pelo jeito, Anderson Canhoto vai para a cobrança. O goleirão Felipe se preocupa ao pé do travessão, organizando a sua barreira. Ive Companhia está na barreira por ali. Se for para o gol, me chama que eu vou. Anderson Canhoto bateu rasteirinho. Ela foi embora. É, Igor Ramos segue 2-1. Aos 19 da etapa final, Igor Ramos. A finalização com desvio. A cobrança do Anderson Canhoto bateu por última na zaga, tem escanteio colorado. Legalzinho, beliscou de cabeça, pintou o gol! E o gol! Beleza, um cruzamento de Douglas Natan, perfeitamente Douglas Natan, o camisa 10 cruzou na grande área, ele subiu, testou firme de cabeça, mas que beleza de gol, o Barão, o zagueirão, ah, eu disse no meu, na leitura do que eu fazia, tava mais fácil União do terceiro gol que Araguaia do segundo, e lá o Barão foi lá, testou firme, firme o zagueirão do União, 3-1, Igor Ramos. No cruzamento na medida, né? Subiu sozinho ali o William Barão para colocar no canto esquerdo do goleiro Felipe e fazer o terceiro gol colorado. O União apertou um pouquinho, foi o suficiente para poder chegar ao terceiro gol. O Araguaia, depois do gol do Luiz, não conseguiu ter o domínio da partida, não conseguiu ficar com o ímpeto, né? Ter aquela progressão. Se recuou um pouquinho e o União chega ao seu terceiro gol. O gol que neste momento vai rebaixando de vez o Araguaia para a segunda divisão do Campeonato Mato-Grossense. Que situação. Olha o Cadu com a camisa 10, trabalha com o Emanuel, bom jogador do time do Araguaia. A gorducinha se perde pela linha de lado, arremesso já cobrado por ele. Emanuel, camisa 15. Ele volta no sistema defensivo com o Kaique e o goleirão... Aí vai pegar ali que é o Felipe, o Kaique voltou no goleiro Felipe. Um recomeço de pensamento para o time do Araguaia. O Felipão quebra para frente, belisca de cabeça o time ali do União. Ele está na boa, mais uma nova falta. O Ivo deu rapa no Brenner ali. O Igor Ramos está paralisado. Chegou um pouquinho atrasado, né? Chegou atrasado no lance. O árbitro em cima da jogada acabou paralisando e marcando a falta que pertence ao time do União de Rondonópolis, que já foi cobrado. O capitão do time Thomas, ele volta, trabalha com o jogador, que é o Lucão, o grandalhão defensivo Lucão. Ele aciona o jogador Anderson Canhoto, craque de bola, muito giga de memória. O Ivo intercepta e o goleiro do Araguaia, Felipe, afasta, tira o perigo. É, me parece que pode pintar mais gols, Igor Ramos. União quer gol, quer jogo. É, nesse momento fez o terceiro gol e administra, não força muito. O time do União de Rondonópolis roda a bola e vai administrando esse resultado por 3-1. Dois gols de diferença nesse momento. União vai se mantendo com 100% de aproveitamento, jogando aqui no estádio Lutero Lopes na primeira fase do Mato Grossense. E beleza, União vai ficando invicto na competição e jogou todos os jogos muito bem, não perdeu nenhuma, que beleza, hein? O torcedor do União está de parabéns, que veio ao estádio, os que estão acompanhando pela FMF TV, todos os que estão acompanhando a transmissão, que beleza, um abraço para vocês. A União de Rondonópolis vai vencendo, organiza a casa Kaique, trabalhou aqui com Emanuel, o ala direito do Araguaia.
Ele tenta evitar que saia, não consiga. União, quer jogo, quer jogo, quer gol. E o time do União vem para cima. Bora pro jogo. São rodados da etapa final. 22 caminhando para 23 minutos da etapa final. Engenheiro Lutero Lopes, Campeonato Mato Grossense de Futebol, primeira divisão. Vai dando União 3-1, vence o Araguaia. Vai afundando o Araguaia. União mexeu, né, Igor Ramos? Entrou gente. É, me parece. Entrou dois. A entrada ali do Douglas, né? O Douglas, camisa número 20. Entrou no time do União de Rondonópolis. Saiu o Ian, camisa número 9. O autor do primeiro gol do Colorado. Entrou também o 23, viu, Igor Ramos? Vamos pegar Lucas. Ele, atacante. Vai beliscar, afasta Ivo. Ah, o time do Araguaia também se defende. Organiza ali o jogador do time do Araguaia, que é o Cadu. Olha, Cadu, bom jogador com o Emanuel na ala direita. Foi beliscado ali, pressionado. Ei, maravilha, só pra diga gente lá, poder... O 20 do União é quem? É, só pra gente poder, então, isso, confirmar a alteração no time do União de Rondonópolis. É, saiu o Douglas Natan com a 10 e o Ian Maranhão com a 9 para a entrada do Douglas com a 20 e o Lucas com a 23. As duas alterações do técnico Luciano Dias. O 23 é quem? Lucas. Lucas. Ótimo, obrigado. E Igor Ramos segue com o Índio. O ala direito, bom jogador do União, o baixinho que tem habilidade, bom jogador esse rapazinho, trabalhou ali com o Lucas. O Lucas fez a jogada, recebeu ali o jogador que é o Cadu, esse é fera de bola, muito giga de memória, dá um totozinho, trabalha com o Tomás, Thomas, grande Tomás, e aí ele faz a jogada, o capitão do time do União, trabalhou com o Cadu, pode pintar ali, o Pikachu fez o drible legalzinho. Só tiro de retorno, Igor Ramos. Tiro de retorno. Ah, não conseguiu ali fazer o cruzamento numa jogada individual. A bola acabou correndo um pouquinho mais, saindo pela última linha. Apenas o tiro de volta para o goleiro Felipe fazer a reposição. Realmente o Araguaia não consegue esboçar uma reação, mas no futebol tudo acontece, eu costumo dizer. 25 minutos, caminhando para 25, faltando 20 para a etapa final. União vai vencendo o Araguaia 3-1 e fazendo aquele velho passeamento no campo, deitando e rolando na gíria do futebol. Emanuel cobra para o Araguaia e pode tudo acontecer no Lutero Lopes. Kaique volta com o goleiro Felipe. Olha o gol. Olha o gol, diga lá. Gol na Arena Pantanal, gol do Cuiabá. O Dourado deixa tudo igual. 2-2 diante do Nova Mutum. Quem fez o gol foi o Alisson, o zagueiro Alisson de cabeça, deixando tudo igual na arena. Cuiabá 2, Nova Mutum também 2. Eu imaginava isso, Igor Ramos. O Cuiabá não vai perder na Arena Pantanal. Essa é de muito difícil. Mas no futebol tudo acontece. Olha o Lucão, e ele tá com uma proteção no rosto, né? Lucão trabalha com o Índio, bom jogador, lateral Índio. Aciona o jogador que é ele, esse Pikachu é rápido demais, camisa 7. Linha de lado, ele pra linha de fundo, setor direito, trabalha com ele. Brena e Pikachu, eu senti o clima. Se for pro gol, me chama que eu vou. O goleiro Felipe deu um tapa nela. O jogo fica legal, União aperta a galera, vibra. É, o Araguaia se defende como pode, dessa jogada com o Igor, com o time do Araguaia, aparece o Ivo, bom jogador no círculo central, do outro lado pela ala direita trabalha o time do Araguaia, recebe o Ivo, o camisa 8 Ivo, com o cabelo grande, parecendo, me lembrando de Valderrama. O colombiano Valderrama faz o giro, trabalha a jogada, vem o time do Araguaia, jogando certinho, por sinal. O camisa 10 é ele, o Cadu, a bola alçada na grande área, subiu o goleiro Elias, fez a defesa, tá saindo, trabalhando a jogada com ele, o Índio, camisa 2, o bom ala direito do União. Olha o Índio, dá um tapa na bola, chama ali, é... Pikachu tá atento no jogo, pedindo bola, dá um totozinho na bola, apareceu ali o Lucas, vai pintar mais um, defesaça do goleiro Felipe. É, Igor Ramos, é escanteio, o Lucas ia aguardar, Igor Ramos. A primeira chegada dele, né, a primeira bola que ele recebeu em condições ali de fazer o gol, e o goleiro Felipe saiu muito bem nos pés do atacante unionino e colocou essa bola pela última linha. Tem escanteio o União de Rondonópolis, que aperta o entregue time do Araguaia, que não consegue reagir. Cobrança do tiro de canto, vai Douglas para o time do União Esporte Clube. Douglas,
Todo União aqui, aí tem jogador caído ali, é Cãibras que deu o Igor Ramos, jogador do Araguaia caiu. O jogo tá parado. Olha o gol, maravilha. É uma parada. Tem mais gols? Temos gols. Diga lá. Neste momento, com a parada médica aqui no estádio Lutero Lopes, para os atletas se reidratarem, tem gol no estádio Serradão, na cidade de Primavera do Leste. E o gol é do Misto. João Henrique, aos 35 minutos do segundo tempo, faz Misto 1, Primavera 0. Com esse resultado, o Primavera ainda vai ficando na primeira divisão, porém, se o Araguaia virar o jogo aqui, é um resultado improvável nesse momento, né? Pelo que o Araguaia vem mostrando nessa segunda etapa, o Araguaia pode escapar da zona do rebaixamento. Ou seja, todos os times que estão brigando contra a degola estão perdendo, exceto a Academia, que vai empatando com o Operário lá em Várzea Grande em 0-0. Então a Academia se safa, né, Igor Ramos? A Academia vai se safar pela lógica aí? Academia de Rondonópolis se safa, escapa do rebaixamento, né? Perfeito. E os dois rebaixados hoje seria quem? No caso, Araguaia? Neste momento, os dois rebaixados são Araguaia e Dom Bosco. Ambos perdem por 3-1 e estão se despedindo da elite do futebol de Mato Grosso. Neste momento, lá no estádio Passo das Emas, temos gol. Temos gol e o gol é do Luverdense. Luverdense vai fazendo o quarto e vai encerrando a trajetória do Dom Bosco na primeira divisão do Campeonato Mato Grossense. O Azulão da Colina, com esse resultado, vai caindo para a Série B do Mato Grossense. Maravilha. Ô, situação, não é fácil, né? Não é fácil. O Dom Bosco, com o time que tem, o nome, a sua história, infelizmente, caindo para a segunda divisão do Campeonato Mato Grossense de primeira divisão. Mas tudo acontece. O Paraguai vai mudar mais dois, é isso, Igor Ramos? Mais dois jogadores. Perfeito. Vai entrando ali o camisa número 14 e o 16. Paulo Roberto é o 14 e 16 é o Paulo René. Tudo Paulo, hein? Perfeito. Tá saindo o camisa número 7 e o número 11. O número 7, o Luiz, e o número 11, o Lote. Para a entrada do 16, o Paulo René, e do 14, o Paulo Roberto. E tome, Paulo! É dois Paulo. E aí, União vem para a cobrança do tiro de canto com ele, Douglas. Camisa 20, Douglas. O Lucas, camisa 23, está por ali. Mais o zagueirão, hein? O zagueirão está ali. Ele gostou. Ele fez o dele. É, meu. A bola vai ser alçada dentro da grande área no tiro de canto. Se for para o gol, me chama que eu vou. Se alguém está online, me dá um sinal, um like de online. Apareceu o Brenner, organiza a jogada. Brenner vai chuveirar na grande área, pintar o gol ali. O Douglas recebeu, cruzou novamente, afasta o perigo, time do Araguaia. Escora no peito o Pikachu, o camisa 7 do União, um bom jogador. Trabalhou com Douglas, precisamente no ataque, recebeu o Lucão, fez o giro, o paredão. Olha o Douglas! Mas passou muito, muito perto. O Douglas deu um tirambaço com a perna esquerda. Igor Ramos ia pintar o quarto, hein, Igor Ramos? Uma finalização de bico, né? Que um chute de fora da área, estava um pouquinho tumultuado ali para uma triangulação. Ele preferiu a finalização de fora da área. O Douglas, de bico, passou à direita do goleiro Felipe, que está muito bem no jogo, né? O Felipe fez boas intervenções, entrou bem ali no lugar do Lucas, que se sentiu indisposto e acabou deixando a partida ainda no primeiro tempo. O goleiro Felipe muito bem no jogo, mas dessa feita passou ali à esquerda do goleiro do Araguaia. Olha o Emanuel, União vai mudar, tá, Igor Ramos? Daqui a pouco tem gente nova no União, desce União, retrocede ali com o Brenner. Opa, o juizão falou, Brenner, você puxou, tá paralisado. Trabalha com o Cadu, cadê você? Bom jogador, o Cadu, do time do Araguaia. Rola, trabalha, jogada, eu senti um clima. Quem sabe agora afasta, tira o perigo dali. Olha o Lucão, sofreu falta ali.
União está próximo do quarto gol, assim faço a leitura. Dá um tapa na bola, aciona o jogador Anderson Canhoto. Cracaço de bola, por sinal. Anderson Canhoto e Douglas. Eu senti o clima. Ah, tá na banheira, Igor Ramos. O Douglas não queria, o Maciel dedurou do outro lado, impedimento. É, acabou paralisando e marcando ali a posição irregular do atacante do União de Rondonópolis. Ô, Maravilha, temos o primeiro rebaixado confirmado do Campeonato Mato Grossense. Diga lá, poxa vida. Infelizmente é o Dom Bosco. Né? Infelizmente que eu digo é pela história do Azulão da Colina, do quase centenário Azulão da Colina, que infelizmente não conseguiu fazer um bom campeonato e acaba sendo rebaixado, fim de jogo lá no estádio Passo das Emas, vitória do Luverdense por 4-1, e o Azulão é o primeiro rebaixado matematicamente para a segunda divisão. Puxa. E teve alteração do União. Você viu quando o Anderson Canhoto saiu, a torcida aplaudiu, porque o Anderson Canhoto, Igor Ramos, é muito giga de memória, é um jogador diferente, é aquele canhoto diferenciado, fez um golaço, Igor Ramos. Um bonito gol, aliás, o Anderson Canhoto. A torcida aplaudiu muito ele. Do segundo gol do União de Rondonópolis, que sim, saiu bem aplaudido aqui pelos torcedores. Entrou o Danielzinho. O Danielzinho entrou, que beleza. Camisa número 21, mais uma alteração do técnico Luciano Dias. Isso, Danielzinho. Então, com a 21 entrou Danielzinho. E a avó do Anderson Canhoto ficou toda feliz, mesmo que o Netão saiu, mas aplaudido, e um excelente gol, um lindo gol no Lutero Lopes. A defesa do União se recompõe, aí aparece Emanuel, ou o Ivo vai para a cobrança, o Araguaia tem que esboçar uma reação, mas eu vejo com extrema dificuldade. Kaique é o zagueiro, trabalha com o Ivo, Ivo belisca, trabalha do outro lado, bora para o jogo, Araguaia, bora para o jogo. Recebeu, fez o giro, o ala esquerdo do time do Araguaia. Ali, até ali, eles vão muito bem, mas o perímetro para a ofensa não aparece. Bora, Igor, trabalhou com Emanuel, o ala direito do time do Araguaia. Fez o giro, recebeu, deu um tatuazinho, afasta, tira o perigo. A galera do União, Brenner, organiza, trabalha com o Lucão. Ele dá um tapa, aciona Lucas. Olha o Lucas, bate bem na bola. Ela faz uma curva. O goleirão Felipe saiu, meteu pela linha de lado. Igor Ramos. É, não quis saber de brincadeira o Felipe, né? Colocou essa bola pela linha lateral para tirar o perigo ali, né? Da zaga do União de Rondonópolis. Quem tirou foi a zaga do Araguaia, e o União acabou ganhando o arremesso lateral. E temos gol, viu? Que beleza, diga lá. Temos gol no estádio Dito Souza, na cidade de Várzea Grande. E o gol é do Operário. O Operário faz 1-0 para cima da Academia. Puxa vida. É, eu tô aqui só tentando ver quem é que fez o gol do Operário Várzea Grandense. Fato é que o Operário faz 1-0 aos 45 minutos do segundo tempo. E depois, Igor Ramos, você é preciso na informação para o ouvinte, o internauta e todos nós. Mas mesmo assim cai então o Dom Bosco e o Araguaia, ou a Academia entra em risco aí? Perdendo esse jogo também, né? A Academia tá perdendo, hein? Goleiro é o Felipe, quebra pra frente de prima. Ele belisca de cabeça ali no defensivo. É o Lucão, grande Lucão. Ali o Pikachu organiza tudo, trabalha com o Brenner. Olha o União, vai pintar o quarto gol, Mateuzinho. Aí aparece ainda Brenner. Falta em cima do Brenner. E o União quer mais, Igor Ramos. O União quer mais. Agora todo mundo quer cobrar a falta lá. O Douglas beliscou. O Thomas, o capitão, falou: calma, Douglas. Relaxa, o Brenner tá com ela. O Mateuzinho quer também. Toda a galera quer cobrar essa falta. Igor Ramos. Uma falta perigosa, né? Perigosíssima ali a falta, que pertence à União de Rondonópolis. Na entrada da área, tem a chance para o quarto gol e fechar o placar. A goleada, né? Caso a União de Rondonópolis chegue ao seu quarto gol. E temos gol também em Primavera, viu? Temos gol no estádio Serradão, e o gol é do Primavera do Leste. Primavera deixa tudo igual com esse resultado, com
somada à vitória do Operário. O jogo das quartas de final, que vai neste momento se confirmando, é um misto e Operário. Nos playoffs, do outro lado, teremos Luverdense e Nova Mutum. Lembrando que União de Rondonópolis e Cuiabá já estão classificados diretamente para as semifinais, esperando os classificados de, por enquanto, Misto ou Operário e Luverdense ou Nova Mutum. Que beleza, preciso nos comentários e na informação, Igor Ramos. Esse Igor Ramos é muito giga de memória. Ele está sempre online, acompanhando tudo certinho, meu garoto. Mateuzinho ou quem vai? Ou Lucas ou Douglas? Douglas, tanto paquerou a gorducha para chutar na barreira. Organiza trabalho ali, o jogador é o zagueirão, ele é Lucão. Ele procura o ala, olha o índio, ele quer jogo, o baixinho é bom, habilidoso. Recebeu, tá na boa ali, o Pikachu, camisa 7 Pikachu. Agora sim o índio e Pikachu, União desce pelo setor direito de ataque. Recebeu, tá na boa, o capitão do time que é o Thomas, o moreninho Thomas, girou, trabalhou, voltou a jogada com ele, Pikachu, camisa 7, que liga os fatos com o jogador, que é o índio. Ele sassarica, balança de lá pra cá, trabalhou com Douglas, se for pro gol me chama que eu vou, Douglas! O Felipe salvou o Araguaia, Igor Ramos. Ela quicou na frente do goleiro Felipe. Uma grande defesa do goleiro Felipe, né? A finalização de fora da área e o goleiro botou pra fora, tem escanteio União. Escanteio União. Opa, o pessoal queria a marca do Cal, Maciel não viu nada. O juizão é... Como disse Igor Ramos, esse goleiro Felipe entrou e entrou bem. O Lucas... Teve aquele probleminha, o Felipe entrou e entrou bem, tem espaço no time. Bola alçada na grande área e fechadinha, poderia pintar o quarto gol do União Esporte Clube. Olha o Pikachu, organizou, trabalhou, ele viaja ali com o jogador que é o Lucas. Para quem ele tocou eu não entendi, segue o jogo, é contra-ataque para o time da Araguaia. Realmente sempre na defensiva eles vão bem. O professor ali, o assistente Marcial diz que é arremesso e o índio cobra para o time do União Esporte Clube. Vence o União 3-1, vencendo o Araguaia em pleno Lutero Lopes. Segue o jogo. E terminou. É? Terminou? Diga lá. Terminou no estádio Dito Souza, em Várzea Grande. Vitória do Operário Varzagrandense por 1-0. Gol aos 45 minutos do segundo tempo. O tricolor vence no último lance e enfrentará o Misto nas quartas de finais do Mato Grossense. Terminou também no Cerradão. Fim de jogo lá no Cerradão, Primavera 1, Misto 1. Esse resultado então confirma o cruzamento entre Misto e Operário em um dos playoffs das quartas de finais. No outro confronto, deixa eu só confirmar. Diga aqui lá. Na partida entre Cuiabá e Nova Mutum, 50 minutos do segundo tempo. 2-2 lá? Acabou o jogo, 2-2. Final de jogo lá no estádio, na Arena Pantanal, em Cuiabá. Empate entre Cuiabá e Nova Mutum em 2-2. Com esse resultado, confirmado os jogos dos playoffs das quartas de finais. Misto e Operário, Luverdense e Nova Mutum. Clássico do Nortão e clássico dos milhões na próxima fase do campeonato mato-grossense. Término de jogo também lá em Lucas do Rio Verde. Vitória, nós já dissemos, né? Já ressaltamos aqui a vitória do Luverdense. E o rebaixamento do Dom Bosco para a segunda divisão, 4-1, venceu o Leque. Então, rebaixado então está o Dom Bosco. Aqui também já está rebaixado o Araguaia, é isso? Igor Ramos, 41, caminhando para 42. A academia se safa então, mesmo perdendo, né? Mesmo perdendo. Mesmo perdendo, a academia se safa, até porque tem um saldo de gols melhor do que a do Dom Bosco. E, portanto, o academia fica e o Dom Bosco é o primeiro rebaixado do Campeonato Mato-Grossense. Algo a se pensar para a diretoria, claro, tem muitos amigos do time da academia, né? Que não fez um campeonato tão interessante. A torcida reclama que vê um treinador do Sul que não conhece o Campeonato Mato-Grossense e que trouxe vários jogadores do Sul, que era da confiança dele, e a academia acabou tendo diversas dificuldades. Me parece que pontuou 6 pontos, né? Exatamente. Agora, Maravilha, deixa eu só fazer uma pequena retificação.
se me permite, eu disse que o Dom Bosco é o primeiro rebaixado matematicamente, né? Só vamos ver se o lance vai para fora. Matematicamente, existe a chance da academia cair também, desde que o Araguaia vira o jogo aqui para cima do União. Mas aí, né? O Araguaia iria a 8 pontos, você. Dom Bosco e academia ficariam com 6. Olha o Mateuzinho na cara do gol, ele fazia jogada com o Lucas, mas o goleiro Felipe, e que entrou muito bem, interceptou Emanuel para o time do Araguaia. Mas tudo acontece, futebol tudo acontece, vai que o pessoal vira aí em poucos minutos. Futebol é assim, gente, acontece. Coisa que eu não quero acreditar, porque a União está bem postado em campo. Entrou bem, mexeu bem, tá legal, mas é coisa do futebol. Segue o jogo, o time da Araguaia recebe, tá na boa ali o jogador que é o Igor, e bom jogador, faz o giro, trabalhou legalzinho com o Paulo René. Cadê você, Paulo René? Chutou longe do gol. Igor Ramos. A finalização não foi boa, né? Mas pelo menos o Araguaia chegou nessa reta final de jogo. A finalização ali de fora da área passou por cima do goleiro Elias, que apenas acompanhou a saída da bola. Agora, o Araguaia é um time entregue, né? Não tem forças para poder reagir, para tentar fazer o segundo gol e, consequentemente... 44, União vai mexer de novo, viu, Igor Ramos? Só para concluir o raciocínio, consequentemente tentar chegar à marcação do seu segundo gol e, de alguma maneira, oferecer perigo à União e tentar evitar essa queda que, neste momento... tá ficando muito difícil de não acontecer. E você disse que o União vai mexer. Vai entrar o camisa número 16, o Leonardo. Leonardo, camisa número 16, ali prontinho já para poder entrar no time do União de Rondonópolis. Eu acho que quem deve sair para a entrada do Leonardo seja o Sendensky, o Marcelo Sendensky, o lateral esquerdo, camisa número 62. Ele caiu sentindo alguma coisa por ali. Vamos ver se vai ser ele mesmo quem vai deixar o gramado. Bola para o jogo, o time da Araguaia vem se organizando ali no sistema defensivo com ele. Emanuel, o nome ajuda, bora Emanuel de perna direita, ele recomeça com o grandalhão Kaique. Sempre no sistema defensivo, o Araguaia gira a bola muito bem. Bobiolho, o contra-ataque, o Lucas está na boa, Douglas também. Ele tocou para o Douglas, pode matar o jogo. Gol do União Esporte Clube no Lutero Lopes. Douglas e Lucas, Lucas e Douglas, mamãozinho com açúcar. Ô Lucas, ô Douglas, se você tá online, me dá um sinal, me dá um like de online, garotinho, você tem muito giga de memória. Ele ficou sozinho na cara do gol, Igor Ramos. E aí os dois que entraram no segundo tempo, meteu 4-1 agora, o Douglas tá na boa, Igor Ramos. Para coroar uma grande vitória do time do União de Rondonópolis, que faz uma grande primeira fase de Mato Grossense. 100% de aproveitamento aqui no estádio Lutero Lopes. Mesmo com um time mesclado, bem misto mesmo, para essa partida, a União fez um jogo seguro e chega ao quarto gol, num bonito gol do Douglas. A bola de pé em pé, o lançamento feito para ele na ponta canhota, e ele de perna esquerda manda para o fundo do gol, fazendo o quarto gol colorado. E selando de vez o rebaixamento do Araguaia, que não conseguiu fazer um bom jogo, não conseguiu chegar à vitória e acaba, nesse momento, fechando a sua estadia no Mato Grossense. O Araguaia irá disputar o Campeonato Mato Grossense da Série B do ano que vem. Situação complicada e União passeia, deita e rola no jogo. Ele, camisa 10, bora pra cima, é craque de bola. É um dos bons jogadores do time do Araguaia, o Cadu. Ele desce a arma jogada, dá um tetozinho, voltou, trabalhou com o Ivo. Bom jogador, no cabeça pensante do ciclo central do time do Araguaia. Bora ver, pode pintar o gol do Araguaia. Tá impedido, dedurou. O bandeirinha dedurou quando se levanta uma mão ao céu. É porque tá impedido. 47 minutos, segundo tempo. Daqui a pouco levanta a placa, se é que levantou, a gente nem viu, né, Igor Ramos? Mas não levantou, não. Não teve acréscimo. Terminou aos 47, né? Tivemos 2 minutinhos de acréscimo assinalado pelo Albert Antônio da Costa. Final de jogo aqui no Lutero Lopes. União de Rondonópolis
continua invicto no Campeonato Mato Grossense e com 100% de aproveitamento aqui no Lutero Lopes. Já o Araguaia encerra uma campanha bem ruim nessa primeira fase e acaba sendo rebaixado para a segunda divisão do Campeonato Mato Grossense. Lembrando que esse foi o último jogo a se encerrar, os outros confrontos já encerrados nessa nona e última rodada. Porque a gente teve aquele atraso do goleiro Lucas, né, Igor Ramos? E aí, como teve o atraso, demorou a começar também, posteriormente, o segundo tempo, né? Perfeito. Tivemos ali 13 minutos de paralisação para o atendimento do goleiro do Araguaia, que acabou sentindo mal-estar e acabou sendo levado para o hospital aqui em Rondonópolis. O jogo ficou parado. Houve o atraso para o término do primeiro tempo e para o reinício da segunda etapa, por isso o jogo terminou um pouquinho mais tarde aqui no Lutero. Com esses resultados, então, temos finalizado a primeira fase do Campeonato Mato Grossense, começando aqui por Rondonópolis, então, a vitória goleada do União para cima do Araguaia por 4-1. União termina a primeira fase como líder absoluto do Campeonato Mato Grossense com 25 pontos, são 9 jogos e 8 vitórias, 100% de aproveitamento aqui no Lutero. Pelo outro lado, o Araguaia se despede da Série A do Mato Grossense, acabou perdendo o jogo aqui no Lutero e não conseguiu a vitória que precisava para tentar escapar da zona do rebaixamento. A vitória que seria o suficiente para o Araguaia, porque os seus outros adversários na disputa contra o rebaixamento acabaram perdendo também. O Dom Bosco perdeu de goleada pelos mesmos 4-1 para o Luverdense jogando no estádio Passo das Emas. E o Dom Bosco é o segundo rebaixado do Mato Grossense. Infelizmente, o velho e tradicional, o velho que eu digo é no bom sentido, viu pessoal? O tradicionalíssimo Dom Bosco, o Clube Esportivo Dom Bosco, irá jogar a segunda divisão do Mato Grossense no ano do seu centenário, né? Fica a tristeza para o futebol de Mato Grosso, porque eu entendo que o Azulão da Colina é um time histórico e que vai fazer com certeza muita falta no Campeonato Mato Grossense do ano que vem. Mas é um time grande e que deve obter o seu retorno o mais rápido possível à elite do futebol do Mato Grosso, que é um lugar onde ele nunca deveria ter saído, né? Então, infelizmente, o Dom Bosco fez uma campanha muito ruim, juntamente com o Araguaia, irão disputar a segunda divisão. Nos outros resultados, lá no estádio Serradão, na cidade de Primavera do Leste, o empate entre Primavera e Misto por 1-1, encerrado a partida lá no Serradão, e também tivemos a vitória do Operário de Várzea Grande em cima da Academia por 1-0, gol aos 45 do segundo tempo, vitória tricolor lá no estádio Dito Souza, no Cristo Rei. E encerrando os jogos dessa nona rodada, lá na Arena Pantanal, Cuiabá e Nova Mutum ficaram no empate por 2-2. Com isso, temos o encerramento do Campeonato Mato Grossense, viu, Maravilha? A hora que você quiser, a gente vai passar, então, como termina essa primeira fase. É bom esclarecer o internauta e todos os ouvintes, os dois times que caiu, o Igor Ramos mencionou, o chaveamento, quem é favorecido com maior número de pontos, dá-se a entender, eu entendo que é a União. O Cuiabá empatou, a União ganhou mais um jogo, então pontuou mais. Isso favorece a decisão até trazer para a cidade de Rondonópolis. É isso mesmo, Igor Ramos? Exatamente, né? Exatamente. É esse o cálculo. Então é o seguinte, Maravilha, com esses resultados, antes, pessoal, rapidinho, eu estou recebendo aqui no meu WhatsApp o público aqui do Lutero. Tivemos um público razoável na partida entre União de Rondonópolis e Araguaia, um público pagante de 1.300 pessoas para um total de 1.464 torcedores. Arrecadação de R$19.755. Então é essa o público pagante e presente aqui no estádio Lutero Lopes. Então vamos retomar o raciocínio, só retomando o raciocínio, o André Maravilha, em relação aos jogos e à classificação. Resultados finais: União 4, Araguaia 1, Luverdense 4, Dom Bosco 1, Cuiabá 2, Nova Mutum 2, Primavera 1, Misto 1, Operário 1,
academia zero. Com esses resultados, a classificação dessa primeira fase do Campeonato Mato Grossense termina com a União de Rondonópolis, líder absoluto e invicto na competição, com 25 pontos. O Cuiabá ocupa a segunda colocação, termina na segunda colocação com 19. O Luverdense é o terceiro colocado com 17. O Operário termina na quarta colocação com 14 pontos. O Misto vem na sequência em quinto com 12. Em sexto, o Nova Mutum com 11. O Primavera é o sétimo colocado com 8. E aí o Academia vem na oitava colocação com 6 e menos 5 de saldo. Na zona do rebaixamento e rebaixados à segunda divisão, o Dom Bosco com 6 pontos e 9 gols negativos de saldo e o Araguaia na décima colocação, terminando em último lugar com 5 pontos ganhos. Então, classificados às semifinais, União e Cuiabá diretamente. Classificados aos playoffs das quartas de finais, que é uma mini quartas de finais, né? As quartas normalmente tem 4 jogos. Sim. Nessas quartas nós temos apenas 2, porque Cuiabá e União já estão na semi, automaticamente. Misto e Operário farão o jogo de um lado da chave, do outro lado do confronto estará Luverdense e Nova Mutum. Certo. Lembrando, Maravilha, que quem vencer neste cruzamento enfrentará Cuiabá e Luverdense. O time de pior aproveitamento das quartas de finais irá enfrentar o União. O melhor irá enfrentar o Cuiabá. Então é esse o cálculo nesse momento a ser realizado para a sequência do Campeonato Mato Grossense. União e Cuiabá na semi, Misto e Operário em um playoff, Nova Mutum e Luverdense no outro, Dom Bosco e Araguaia rebaixados. Assim terminamos a primeira fase do Campeonato Mato Grossense de 2024. Beleza, então essa é a melhor gestão da história da federação. Pagamentos em todas as despesas da equipe, hotel, transporte, refeição, arbitragem, R$50 mil para cada equipe, transmissão na Globo, transmissão FMF TV. Parabéns, parabéns mesmo, um trabalho brilhante, viu? Foi bom trabalhar contigo, Igor Ramos, FMF TV, transmitiu Lutero Lopes, União 4-1 para o Araguaia. Foi bom trabalhar contigo, meu querido. Prazer todo nosso, viu, Maravilha? Prazer conhecê-lo. Eu ainda não o conhecia aqui da imprensa da cidade de Rondonópolis. É a gente que já milita há algum tempo no futebol profissional, então conhecemos muita gente, mas você é a primeira vez que temos contato. Seja bem-vindo à nossa transmissão. Foi muito bom ter estado com você e também com os amigos que estiveram conosco aqui na nossa arquibancada virtual, para a gente mandar o último salve aqui para a galera, para o pessoal que estiveram conosco na transmissão, como por exemplo o André Luiz, que está ligado na nossa transmissão diretamente de Santa Rita do Trivelato, torcendo para o Colorado. Muito bem. O Vitor Lara também torcendo para o União. O Mauro Johnny está dizendo que a nossa transmissão nota 10. Obrigado, viu, Mauro? Obrigado pelo elogio. Fazemos o nosso melhor. O Fábio de Almeida estava torcendo pelo União, o Cris Juan também, a Luciene Santos, enfim, a galera do União em peso aqui. Senti muita falta da galera do Araguaia, né, que não mandou aqui os abraços. Claro, se tivesse a gente iria mandar sem problema para o pessoal que estava torcendo para o time da Arara da Serra. Paulo Henrique Rodrigues também conosco, o Reiner Roosevelt na transmissão aqui conosco também, o Diego Costa. Enfim, o Bruno Garcia está dizendo que o André Maravilha é fera. Muito bem, valeu pessoal. A galera conosco aqui na nossa transmissão, enquanto a gente vê os melhores momentos, os gols da partida, com a vitória colorada e União estará na semifinal do Campeonato Mato Grossense. Belíssima campanha do União, parabéns a toda a diretoria unionina, em nome do presidente Reidner Souza, do técnico da equipe, o Luciano Dias, que faz um grande trabalho à frente do União.
Maravilha, são 9 jogos e 8 vitórias, convenhamos. É muito forte. E bom é relembrar, Igor Ramos. É uma campanha muito boa. A maior torcida, sim, não é porque eu sou de Rondonópolis, o União Esporte Clube Vermelhinho tem a maior torcida do Mato Grosso. E aí você vê que no estádio, mesmo um jogo desse, que era mais só para cumprir a tabela, o torcedor, o pai de família, a criança, o jovem, desloca-se de casa e vem para o Lutero e vê um time, mesmo alternativo, mas muito bem. É, perfeito, né? Muito bem no jogo, bem postado, um time que em nenhum momento abdicou de jogar, embora tenha sofrido um gol do Araguaia no início do segundo tempo, mas isso não afetou a boa partida que o União. E um time bem limitado mesmo do Araguaia, que não conseguiu fazer uma boa campanha, venceu somente um jogo na estreia do estadual diante da academia no estádio de Souza lá em Várzea Grande, acaba caindo para a segunda divisão. Trabalho do técnico Emerson Matheus, que foi o treinador até ontem, né, quando foi mandado embora. É, enfim, houve problemas de salários atrasados, enfim. É, pelo que a diretoria anunciou, os salários foram quitados com todos os jogadores. Então, pelo menos, o trabalho da diretoria, de uma maneira geral, um trabalho administrativo, foi feito a sua parte. O Araguaia não conseguiu, dentro do campo, fazer uma boa campanha e acaba sendo rebaixados. Então, parabéns à União, que segue diretamente a semifinal, e para o Araguaia, que possa se reinventar, se reorganizar, para que possa ter uma boa temporada ainda neste 2020, aliás, somente 2025, né? Até porque os clubes rebaixados não disputam a Copa FMF, que é a segunda competição da federação no segundo semestre. Então, a União, parabéns, que segue na competição, e o Araguaia replanejar para o próximo ano. É isso, ótimo, maravilha. Ótimo, é isso aí. Boa sorte a todo mundo e até uma próxima.